Olá, seja muito bem-vindo ao canal 3 de Valor. Eu me chamo Felipe Dabu e hoje a gente inicia aqui mais um vídeo de Position. Estou aqui em Balneário Camboriú, Santa Catarina, cidade maravilhosa. Já deixo um abraço aí para quem é de Santa Catarina, de Balneário Camboriú. Então, cara, que baita cidade! Primeiro vídeo do ano, tá, pessoal? Então, vídeo de análise aí para quem gosta. Vou deixar alguns recados antes da gente ir para o conteúdo em si. Então, só lembrando, pessoal, importantíssimo, tá? Importantíssimo isso aqui. As análises realizadas neste vídeo não representam nenhuma recomendação de compra ou venda. Eu não sou analista de valores imobiliários, isso aqui não é nenhum call. O objetivo desse vídeo é puramente educacional, informativo, é mostrar para vocês algumas estratégias, alguns setups da análise técnica que, se bem utilizados, podem levar a gente aí a ter operações bem-sucedidas. Tranquilo? Visto isso, vou deixar também as minhas redes sociais aqui para vocês, tá? Então a gente tem, antes de tudo, a gente tem o nosso website. Se você não conhece, acessa lá www.tradedevalor.com.br. Todo vídeo que não é de análise, né, vídeo informativo que eu posto aqui, eu também publico a mesma informação, o mesmo conteúdo lá no site em forma de texto. Então, para quem não gosta de ver vídeo, para quem não tem tempo de assistir o vídeo inteiro, quem prefere ler, tem o conteúdo lá na forma de post, né? Na forma de texto. Vou deixar o e-mail para contato aqui. Se você tiver alguma dúvida, pode mandar o e-mail. Por mais simples que seja a dúvida, tá? Das dúvidas mais simples até a dúvida mais complicadinha, eu me comprometo a responder todo mundo aí. Pode mandar lá. Adoro quando me mandam dúvida, adoro quando me mandam alguma coisa para a gente discutir lá. Twitter, nosso Twitter não está funcionando. Eu acabei de conversar com a equipe de suporte do Twitter, eles suspenderam a conta por acharem que era spam. Eu postava muito link de vídeo lá, foto com link de acesso para o nosso site, eles acabaram suspendendo a conta. Estou providenciando para ver se eu consigo recuperar a conta. Se eu não conseguir recuperar a conta, eu vou ter que criar outro, tá? Mas acredito aí que até segunda-feira eu já tenho uma resposta enquanto a isso. Instagram, @tradevalor, se você gosta de usar o Instagram, todo tipo de atualização sobre conteúdo novo, seja aqui no canal quanto lá no site, né? Eu acabo postando lá no Instagram, deixando todo mundo bem atualizado, tá? Pessoal, como é que funciona então aqui o vídeo de position? Para quem é novo aí no canal, ainda não conhece, está assistindo pela primeira vez o vídeo aqui no canal, caiu nesse vídeo por algum link aí externo ou pela própria sugestão do YouTube. Bom, este vídeo aqui visa acompanhar o mercado de uma forma um pouco diferente. Eu acho que a maioria dos vídeos aí que vocês vão encontrar são vídeos de análise ou de swing trade ou de day trade, tá? Salas de operação ao vivo, esse tipo de coisa. Aqui a gente opera de forma diferente. O position trade, para quem não sabe, é um prazo operacional, tá, de se operar o mercado. Diferente do day trade, onde você vai abrir e fechar as posições no mesmo dia, e do swing trade, que normalmente a operação dura alguns dias, algumas semanas, tá, poucas semanas ali, né, uma, 2 semanas no máximo. O position trade, ele visa pegar movimentos mais amplos, movimentos maiores, tá, de repente toda uma tendência. Então são diversas semanas em que você vai ficar posicionado no mercado. Eu vou deixar um link aqui em cima para quem não conhece ainda o Position, quiser saber mais, eu tenho um vídeo sobre isso que se chama Prazos Operacionais, onde vocês podem ver quais são as vantagens do Position em relação aos outros prazos aí operacionais conhecidos, beleza? Mas basicamente a gente tem uma seleção de ativos aqui. Então, dentre os 400 e poucos ativos da nossa B3, né, nossa bolsa aí, eu fiz uma seleção utilizando alguns critérios como liquidez, a tendência em que o ativo se encontra, os fundamentos da empresa. Quem quiser saber mais sobre isso, inclusive eu vou deixar um link aqui em cima que se chama Ações Ruins versus Ações Boas. Clica lá, é um vídeo que eu só falo sobre isso, né? Como é que eu fiz essa seleção aqui de ativos, quais foram os critérios que eu utilizei. Daí, com base nisso, eu cheguei nessa seleção aqui. São basicamente 80 ativos, acho que até tem um pouco menos, são 60 ativos de diversos setores. Então, eu separei por setor: a gente tem o setor de energia elétrica, setor financeiro, setor de consumo não cíclico, setor de consumo cíclico.
setor de bens industriais, saúde, tecnologia, petróleo, gás e biocombustíveis. E no final eu coloquei algumas blue chips aqui. Tá vendo que está em amarelo e os outros setores estão aqui em cinza? É porque estes ativos, na realidade, eles não fazem parte da minha seleção. Tá? Eu não gosto de operar esses ativos. Petrobras, Vale, Gerdau, Usiminas, CSN, não sou muito fã desses papéis. Por alguns motivos aí que quem for ver lá o vídeo de ações ruins versus ações boas vai entender. Esses papéis não têm não estão em boas tendências de alta, tá? Em relação a outros papéis e algumas small caps. Alguns deles não possuem os melhores fundamentos, então eu costumo ficar meio longe desses papéis, tá? Uma vez ou outra aí que eu costumo operar estes papéis. Eu gosto muito, dentre estes papéis aqui, de SLC Agrícola, Unipar. E já operei muito Suzano, tá? O resto eu não gosto muito, mas como os amigos me pedem muito, eu resolvi incluir eles aí no vídeo. Este vídeo aqui eu vou analisar todos os ativos, ativo por ativo. A começar pelo índice Bovespa, tá? E fique muito atento aí, porque o índice Bovespa a gente tem que estar sempre atento a ele. Ele é o nosso principal termômetro de como o mercado está funcionando, se o mercado está comprador, vendedor, se a gente está no meio de uma perna de baixo, uma perna de alta. O índice Bovespa que vai dizer como é que o humor em geral do mercado está. Isso indiretamente afeta no nossos, em qualquer ativo, né? Seja ele do índice que compõe o índice Bovespa ou não. Tá? Vai afetar, esse humor vai afetar o desempenho dos ativos. Tá? Então eu inicio o vídeo falando do índice Bovespa. E depois eu vou falar então aí sobre cada ativo daquela lista, beleza? Bom pessoal, índice Bovespa a gente está numa tendência de alta ainda, né? Desde 2016, então a gente, para quem não sabe o que é uma tendência de alta é basicamente quando o mercado produz topos e fundos ascendentes, né? Então a gente tem topos e fundos ascendentes. De forma que o mercado em geral, ele está altista, tá? Ele está se movendo para cima. Com base nisso, como a gente busca sempre seguir as tendências no position, a gente vai buscar por operações compradas aqui no nosso índice. Tá? Agora, existe algum setup que indique para a gente que está na hora de comprar? Não. Tá, não existe, porque a gente está no meio de uma pernada de alta. Repare que sempre dentro de uma tendência a gente tem pernadas de alta. Então isso aqui é uma perna de alta, isso aqui é uma perna de alta, tá vendo? E pernas de baixo, pernas de alta, pernas de baixo, pernas de alta, pernas de baixo. Faz parte do movimento natural do mercado dentro de uma tendência de alta a gente ter movimentos de expansão e depois de recuo, expansão depois de recuo. Neste momento, se a gente observar bem aqui, a gente vê que desde agosto a gente está numa movimentação altista dentro de uma pernada de alta, dentro de um daqueles movimentos de expansão em que o mercado expande para depois recuar, tá? E estatisticamente, se a gente for analisar cada pernada de alta desde o início aqui, ó, desde o início desta tendência de alta lá de 2016, a gente vê que em média, tá pessoal? Em média, não tô falando que é sempre, em média, o nosso mercado tende a expandir 20%, podendo variar um pouco para mais, um pouco para menos. Neste momento, a gente já subiu 24%, ou seja, a gente já passou um pouco aí destes 20% que usualmente o mercado tende a expandir. Então a gente, teoricamente, estaria no final, tá, de uma pernada de alta. Fica complicado buscar por compras quando o mercado já esticou bastante. Se a gente for dar uma olhada, muitos dos ativos já subiram muito, tá? Já subiram muito mesmo. Então, teoricamente, esse não seria o momento bom para compra, tá? E tá, Felipe, então isso quer dizer que eu tenho que vender, que eu tenho que cair fora de tudo, que eu tenho que ficar desesperado porque o mercado vai corrigir? Não necessariamente, tá? Por alguns motivos.
Primeiramente, a gente está dentro de uma tendência de alta. Se os ativos forem corrigir, isso é um movimento natural. Para quem está posicionado em boas empresas, não tem problema nenhum. Vai ser oportunidade para poder comprar mais, tá? E eu ainda não me preocuparia muito em vender, tá? Em pensar em desmontar uma posição, porque a gente está no mês de janeiro, tá? Historicamente, o mês de janeiro é um mês bom para a nossa bolsa, tá? Os dois primeiros meses do ano, janeiro e fevereiro, são meses bons em que a bolsa, se não está subindo, ela está andando de lado, ela não está caindo, tá? E porque também a gente não tem nenhum sinal aqui, do ponto de vista técnico, que nos indique, ó, tem venda. Dizer que o mercado vai cair seria um puro achismo, tá? Seria porque realmente a gente já está esticado, a gente já está distante das médias, a gente já está vindo aqui de uma, duas, três, quatro, cinco semanas consecutivas de alta, então começa a ficar cada vez mais provável uma eventual correção do mercado. Mas não tem nenhum sinal que nos indique que isso vai acontecer ainda. Eu não ficaria muito preocupado, tá? Compras eu acho meio difícil a gente ter compra assim de monte no mercado. A gente tem algumas compras, eu vou mostrar para vocês. Basicamente, eu buscaria compras agora em papéis cíclicos, papéis que, assim como o PetroRio, por exemplo, tem seu ciclo muito diferente do ciclo de alta do Ibovespa, tem o beta baixo. O que é o beta? É a correlação entre o índice Ibovespa e a performance do ativo, tá? Então, ativos com beta baixo são ativos que, quando o índice Ibovespa, por exemplo, sobe, eles não acompanham. Quando o índice Ibovespa cai, eles estão subindo. Eles fazem justamente o contrário do índice Ibovespa, tá? Eles não acompanham o índice Ibovespa, eles têm seus próprios ciclos. São esses ativos que eu buscaria por compras agora, tá? Até por estar um pouco perigoso, entre aspas, de sair comprando tudo por aí, porque tem muito papel que já está esticado. Vamos dar uma olhada um pouquinho sobre o que eu estou falando? Então vamos lá, começar aí as análises, tá? Setor de energia elétrica, a Lupar, tá? A Lup 11. A Lup 11 é um papel em que a gente já alertou compras aqui. Repare a tendência de alta, né? Topos e fundos ascendentes. Bateu aqui na média de 34 períodos, depois que teve este candle aqui, eu alertei para vocês, eu falei, pessoal, a gente pode muito bem comprar a superação dessa máxima, ou até eventualmente procurar uma compra no diário, né, que teve uma compra aqui no diário, ó, repare, teve uma compra aqui no diário, mas quem opera de forma mais conservadora podia muito bem ter comprado aqui a superação dessa máxima e já está carregando aí 11%, quase 12% de lucro, tá? Em uma, duas, três, quatro, cinco semanas de alta. Papéis do setor de energia elétrica, eles são mais devagar, tá? Eles não dão aquela pancada que outros papéis aí, por exemplo, do setor de consumo cíclico, papéis do setor industrial, tá? Costumam dar. Eles são mais lentos, mas são papéis que, na maioria das vezes, estão em tendências bonitas de alta, apresentam bons fundamentos. A Lupar, se não me engano, é uma empresa aqui, ó, só para vocês terem uma ideia, que eu gosto muito dos fundamentos dessa empresa. A gente vê um PL baixo, ó, repare, 9,70 PL baixo, PVP também extremamente baixo, tá? O ROI e o ROIC bons, VPA alto. Ó, são empresas consolidadas, tá? A Lupar, ó, por exemplo, ó. A gente vê que a dívida está controlada, está alinhada junto com a estratégia da empresa, ó, patrimônio crescente, dívida crescente, ativo só subindo. Nos demonstrativos aqui a gente vê que a receita da empresa disparando e o lucro líquido basicamente também crescendo, tá? Então a Lupar é uma excelente empresa. Agora, teria compra em a Lupar? Não. Tá? Não teria compra em Agupar, justamente por Agupar tá quase atingindo o alvo. Tá? O alvo seria toda essa amplitude da última pernada para cima alternado, que seria lá em 30,10. Tá quase chegando lá, mais 6% o papel bate o ar. Eu ficaria bem longe deste ativo por hora. CESP 6. Ó, pessoal, CESP 6, tá? Outro ativo em tendência forte de alta,
Foi alertado um trade aqui também, não sei se vocês lembram que eu falei dessa consolidação. Eu alertei diversos trades, inclusive, aqui dentro, mas eu falei desta consolidação especificamente, falei, pessoal, fiquem muito de olho, tá entrando volume, a retração de volatilidade está cada vez mais forte, né? O papel está cada vez mais engessado, andando de lado, tá vindo uma pancada por aí, não deu outra, né? Na semana seguinte a gente teve 5% de alta, né? 6% de alta. E essa semana a gente já teve mais 3% de alta. Quem comprou o papel aqui, ó, neste rompimento, já está carregando 7% em 2 semanas. E quem comprou o papel no pullback que ele fez aqui, ó, lembra que eu falei para vocês que esse papel tinha que fazer um pullback? Quem comprou aqui nesse pullback já deve estar carregando aí também cerca de 3%. Então, tenho que fazer agora? Não, tá? A compra também já foi. Se você quiser entrar nesse papel, espere por uma correção como essa aqui no diário, tá? Para você poder comprar perto da média de 9 períodos aqui no diário. Talvez seria uma compra boa, mas a compra melhor de todas que foi aqui embaixo, então aqui já foi, já aconteceu. O alvo em CESP, tá? É basicamente toda esta amplitude aqui, ó, para cima alternada, lá em 33,40. Tá quase chegando lá. CESP não é um papel que possui bons fundamentos, tá? Eu não gosto muito dos fundamentos de CESP, não é um papel que eu ficaria comprado por muito tempo. Papel que eu faria um trade bom para um trade curto, né, para se aproveitar aí deste bom momento em que o ativo se encontra e depois cair fora. Copel, tá? Copel é outro papel também que já atingiu o alvo. O trade foi alertado aqui, eu alertei de trade aqui, inclusive aqui para vocês nessa semana. Quem pegou o trade já deve estar carregando aí cerca de 30%, tá? Em poucas semanas, você vê, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 9 semanas, tá? Então deu 2 meses, tu embolsou 30% em Copel, né? Copel sim, uma companhia que eu gosto muito. Eu sou do Paraná, tá? A empresa é paranaense. Então eu gosto muito da Copel, ela tem números excelentes, tá? PL baixo, 10,48, PVP baixíssimo, ótimo, excelente. O ROI e o ROIC que não são dos melhores, mas a gente perdoa, tá? Se a gente olhar aqui os números da empresa, a gente vai ver que a empresa também tem uma gestão excelente, né? A gente vê o ativo só crescendo aqui, dívida líquida crescendo, mas o patrimônio está crescendo junto. O que não pode acontecer é a dívida está crescendo e o patrimônio caindo, tá? Isso não pode. Isso representa, basicamente, uma gestão ruim, tá? Mais importante aqui, ó, receita também subindo, é bem tranquilo, né? As elétricas geralmente são bem tranquilas, ó, lucro líquido também, só recorde aqui, é recorde atrás de recorde nos últimos balanços, ou seja, a empresa está no momento muito boa, bom, tá? E ela tem um histórico bacana de lucro líquido. São empresas como essas que eu quero me tornar sócio, tá? Que eu quero carregar por mais tempo. Como é que funciona essa história de carregar mais por mais tempo? O pessoal sempre me pergunta isso. Bom, quando você entra num trade, tá, você tem que ter basicamente três coisas definidas. O primeiro e mais importante de tudo é o teu gatilho de entrada. Sem gatilho de entrada, você não sabe por onde começar, você não entra no trade. O segundo, você tem que saber muito bem onde você vai posicionar o teu stop. E o terceiro, você vai ter um alvo. Tendo essas três coisas, você tem um trade, tá? O gatilho de compra em Copel, vou dar um exemplo para vocês, tá? O que seria um trade bem feito em Copel e que você pode utilizar isso para carregar o papel por mais tempo, tá? Pro longo prazo, por exemplo, visto que a gente está falando de uma empresa boa. O trade bem feito em Copel seria basicamente o rompimento dessa consolidação em topo, tá? A gente identificou que tem uma consolidação em topo aqui, o rompimento aconteceu, tá? Você provavelmente teria uma ordem de start aqui no teu gatilho, que seria de 52 com, é isso mesmo? 52 com 85. Então, 52 com 86, você teria uma ordem de compra lá. Essa compra acontece, vamos supor que você compre 50 mil reais em Copel. Então, você tem basicamente 900 ações em Copel.
E daí o papel, né, começa a andar. O teu stop você coloca. Cadê? Aqui. O teu stop você coloca na mínima desta barra aqui, que foi a barra do rompimento. Então você vai ter um risco de 8% para um alvo que seria toda essa amplitude aqui. Toda essa amplitude aqui alternada para cima. Lá em 64 com 86. Beleza. Então você tem um risco de 8% para um retorno de 16. É uma relação risco-retorno favorável, tá? Se você perder, você perde 8. Se você ganhar, você ganha 16, tá? É uma relação risco-retorno de 1 para 2. São operações como essas que possuem uma relação risco-retorno maior do que 1 para 1 que a gente tem que buscar, tá? Elas têm o que a gente chama de payoff, tá? Payoff positivo, payoff favorável. Beleza, você comprou 900 ações então de Centauro e desembolsou R$ 47.574. O trade deu certo, bateu lá no alvo em 64,85. Essas tuas mesmas ações, que agora valem 64,85, que agora valem R$ 58.000, elas te deram um lucro líquido de 10 mil e 700, um lucro bruto, perdoem, que não tem imposto ainda, né? R$ 10.791. Este lucro líquido aqui, tá? O que que a gente pode fazer com ele para se aproveitar do momento em que Copel se encontra, que é uma tendência de alta, e pensando em ficar para o longo prazo no ativo por vários e vários anos, visto que é uma empresa excelente, tem bons fundamentos, a gente pode muito bem adotar a técnica da realização parcial, onde a gente vai pegar esse lucro líquido, vai manter ele dentro do ativo, então, ou seja, esses R$ 10.791 vão ficar na forma de ações. Ou seja, são 166 ações que vão ficar lá. O resto, as 734 ações de Copel, tá? Você vai vender, porque bateu no alvo. A operação foi bem sucedida. Você vai vender. Por que que você vai vender só isso? Porque isso aqui, basicamente, tá? Esses 734 ações é o suficiente. Tá, repare, 64,85 é o suficiente para você repor no teu caixa o capital que você desembolsou para entrar na tua operação, que era o capital que estava em risco. A partir do momento que você vende esses 47.600, tá, que é a quantia que você usou para entrar no trade, o teu risco é zero. Você já teve o lucro, agora o que está correndo o risco é só o teu lucro, que são os 10 mil e pouco lá. O resto, meu amigo, você tirou do papel. Esses 10 mil e pouco, 10 mil e quanto que era? 166 ações. 10.765. Esses 10 mil e pouco vão ficar em Copel por muito e muito, muito tempo. Para sempre? Não necessariamente, mas até a tendência de alta se esgotar. E uma tendência de alta a gente sabe que pode durar muito tempo, pode durar anos e anos e anos e anos. Quer ver um exemplo disso? Olha o Copel. Esse aqui é o gráfico de um ano de Copel. Um ano. Deixa eu excluir todos os estudos aqui. Copel, desde 1999, ou seja, 20 anos atrás, ela apresentou uma valorização de 2.873%. Ainda é pouco, tá? Tem ativos aí como Itaúsa, VEG, enfim, excelentes empresas que apresentam valorizações absurdas, tá? De 30.000%, 50.000%. Mas só para você ter uma ideia, se você tivesse colocado R$ 1.000 lá em 99, hoje esses R$ 1.000 seriam R$ 23.000. Então esses R$ 10.000 que estão ficando em Copel, que é uma empresa excelente, com ótimos fundamentos, podem muito bem, aproveitando essa tendência de alta que vem aí desde que o ativo começou a negociar em bolsa,
daqui a anos e anos e anos valerem, sei lá, 100 mil reais. Então, essa é uma forma inteligente de você construir patrimônio. Transmissão Paulista. É uma empresa também que eu adoro. Quer ver, ó? Transmissão Paulista é um ativo, por exemplo, que desde 99. Cadê 99 aqui? Esquece aqui, é 99. Ó. Pegar a abertura de 99 para cá. Desde 99, 13 mil por cento. Ou seja, R$ 1.000 lá em 1999, hoje seriam 130 mil reais, 20 anos depois. Então, olha o poder, tá, que o tempo exerce sobre uma boa empresa. Transmissão Paulista, já respondendo aí alguns amigos que me perguntaram sobre ela, agora tá complicado, tá? Eu havia comentado com vocês nesta semana aqui, e depois nessa semana com vocês, e nessa semana. Tava bem otimista com Transmissão Paulista, porque a gente viu o ativo corrigindo até um ponto de importante suporte, um ponto de inflexão, que é essa média móvel de 34 períodos que eu utilizo. E neste ponto de inflexão, a gente teve aqui, ó, vocês podem ver através deste candle, deste candle, deste candle, que o mercado sentiu os compradores já travando ali os vendedores. Daí essa semana a gente tem uma movimentação altista, sinalizando que os compradores estão de volta atuando sobre o preço. Na semana seguinte a gente tem um inside bar, que podia muito bem ter sido comprado aqui, e o stop estaria na mínima. E essa semana também a gente tem daí o rompimento do inside bar, acionando o trade. E daí, essa semana, a gente tem o mercado fazendo isso aqui. Um candle que, só tirar isso aqui, abre na máxima e fecha na mínima, que a gente chama de engolfo de baixa. Sinaliza que muito provavelmente os vendedores estão voltando a atuar com mais força sobre esse papel. Eu ficaria longe de Transmissão Paulista. Toda aquela expectativa que a gente tinha, que já vinha de 3 semanas atrás, nessa semana foi totalmente por água abaixo. E eu vou dizer uma coisa para vocês: se esse papel perder essa mínima aqui, ó, a coisa vai ficar feia. Que muito dos stops de quem entrou aqui tá nessa mínima. E se esse povo for estopado, os vendedores vão criar coragem para vender esse papel mais para baixo. E dele pode muito bem cair até média de 80 períodos aqui no semanal. Tá? Por enquanto, não tem entrada nesse papel, a entrada já foi, o trade está rolando, tem uma grande probabilidade de a gente ser estopado, tá? Tá bem feio. Mas segue o trade, tá? Não tem entrada, quem está dentro pode aguardar, pode trazer talvez o stop para cá, tá? Para diminuir aí o risco. ENEV3. ENEV3 é um dos meus papéis favoritos da nossa bolsa hoje. É uma tendência de alta linda, um papel fortíssimo, ele tem excelentes fundamentos, tá? Se a gente olha para a ENEV3, a gente só vê perspectivas positivas para ela. Repare bem, ó, é um caso que a gente chama de turnaround na bolsa, tá? Ou reestruturação, traduzindo aí para o português, né? Dá a volta por cima. A empresa vinha muito endividada desde 2010, né? Dívida só aumentando, o patrimônio aqui crescendo, o ativo crescendo, mas a dívida vinha aumentando de uma forma assustadora, sendo que o lucro não vinha. Repara, a empresa só dava prejuízo. Era só prejuízo. Prejuízo atrás de prejuízo. Que foi esse período aqui, né? Que a empresa saiu dos R$ 800 até R$ 8. Uma perda aí de 98% do valor da empresa. E daí, então, desde 2015, 2016, a empresa passou por uma reestruturação. Os caras começaram a ajeitar, né, a empresa. Então a gente tem aqui a dívida já melhor, ó, caindo, a dívida caindo, patrimônio crescendo bastante, o ativo voltando a crescer. Ó, repare como a gente teve aqui o ativo,
empresa vendendo um pouco dos seus ativos para provavelmente pagar a dívida, né? E o mais importante é que a empresa agora está começando o que a dar resultado. O mercado gosta disso, tá? Gosta muito disso. Olha a tendência de alta aqui que vem se formando. Esse aqui é um papel fortíssimo, por quê? Porque tendências, vou até escrever isso aqui para vocês, tendências em que a média móvel de 9 períodos guia completamente a movimentação dos preços, são tendências fortíssimas de alta. Tendências em que a média móvel de 9 períodos guia completamente a movimentação dos preços são tendências fortíssimas de alta. A gente liga o modo compra, tá? São papéis como esses que a gente tem que operar. Papéis em fortes tendências de alta, com boa liquidez, bons fundamentos, perspectivas positivas. Eu alertei diversos trades em Eneve, tá? Eu alertei este trade aqui, onde essa consolidação foi rompida. E daí a gente tem toda uma movimentação de alta que já deu 67% em 70 dias. Alertei mais uma compra na superação dessa máxima aqui. 50%. Já alertei uma compra aqui. Então, foram diversas compras. Tem compra nesse papel agora? Não. Não tem compra nesse papel agora. Tá difícil. Você poderia tentar uma compra na superação dessa máxima, dessa semana, em 44,75, 44,76 no caso, né, um centavo acima dessa máxima, e colocar o stop nesta mínima, apostando que essa movimentação de alta vai continuar. Repara que quem foi ajustando o stop para mínima aqui, ó, toda semana, ainda não foi estopado. Mentira, foi estopado aqui, ó. Agora que eu vi. O ativo está realmente muito forte, tá? É um trade que eu faria esse aí? Não, tá? Não, não faria esse trade. Eu acho que o ativo já subiu bastante, ele está muito longe da média de 9 períodos, tá? Esse ativo aqui, interessante comprar ele quando ele está do lado ou colado na média de 9 períodos, ele está muito longe, muito, muito, muito longe mesmo. Eu ficaria de fora desse ativo pelo menos por um tempo. Esperar ele fazer aqui novas semanas. Novas semanas de lateralização aqui, tá? Para essa média móvel de 9 períodos ficar mais próxima do preço. E daí aqui eu compraria esse papel, tá? Talvez depois de uma consolidação assim, ó, tá? Talvez o papel venha formar isso aqui novamente, né? Repare como são diversas consolidações que o papel forma. A gente pode ver, ó. Ele sobe, por exemplo, 70% consolida. Sobe. 60% consolida. Agora já subiu desde aqui. 70%. Tá na hora de quê? De consolidar, tá? De ficar mais lateral aqui para a gente tentar comprar ele de novo. Equatorial. Ore equatorial. Ora a tendência que equatorial se encontra. Quando você olha equatorial dessa maneira, eu acho que a sensação que a gente tem é arrependimento, né? De não ter comprado isso aí a rodo nos últimos anos. Passa essa sensação pra gente quando a gente olha o gráfico. Mas nesse momento, tá? A gente ainda não tem nenhuma compra equatorial. O papel tá sim fortíssimo, mas a compra já foi, né? Vocês podem ver. A compra foi aqui, ó. No rompimento dessa consolidação, que inclusive foi alertada aqui, né? Quem entrou aqui já está carregando o quê? 13% de lucro. Por enquanto não tem compra equatorial.
O papel está muito longe das médias, tanto de 9 períodos quanto de 34. Tem que esperar mais um pouco, tá? Esperar uma correção, esperar e terminar o movimento de alta. Deixa eu ver qual que é o alvo disso aqui, ó, o alvo de equatorial. É lá em 25, então ainda tem espaço aí, tem chão, tem mais de 5%, 6% para esse papel andar. Ligar de novo o ar-condicionado aqui, cara, tô começando a suar. Então, equatorial, ao meu ver, ainda tem aí bastante para andar, tá? Mas não tem compra aí. Ela vai andar bastante, mas não compensa você correr o risco deste candle aqui, porque o stop teria que ficar abaixo desse candle de 4%, para pegar um trade que o alvo é de 5%, tá? Seria um risco de quase um para um, tá? Matemática, não é uma operação com um risco retorno matematicamente favorável. Neo Energia, tá? Neo E3. Neo Energia é outra empresa que tem fundamentos excelentes. Gosto muito de Neo Energia, tá? Essa empresa acho que ainda tem muito futuro aí. Pode subir muito, muito, muito. Tá em tendência de alta, tá? A gente já pode ver aqui, o papel é novo na bolsa, né? Mas a gente já pode ver uma primeira movimentação aqui, ó. Foi essa pernada de alta. Daí a gente tem uma breve correção, que nem correção foi uma lateralização. E agora ela estica de novo, né? A entrada dela foi quando? A entrada dela foi aqui, ó. E o stop seria colocado aqui. Não foi estopado. Quem entrou aqui já está ganhando 22% em neoenergia. Tem entrada agora, Felipe? Bom, o alvo deste papel é tudo isso aqui alternado para cima. Se ela vai em 24 com 25. Já bateu, tá? Ele tinha um outro alvo, se não me engano, era de 26, que eu acho que eu tinha considerado. Quer ver? Acho que eu tinha considerado isso aqui. Isso aqui, ó. 25 com 30, que aí não bateu. Enfim, tá muito perto de bater no alvo, tá? Não teria entrada agora. Teria que esperar o papel novamente corrigir para daí a gente poder entrar. Não vejo nada de interessante na Energia 3. Ômega, pessoal. Ômega totalmente alertado aqui. Eu alertei vocês. Olha a pancada que veio essa semana. Vogo maço, né? O papel chegou a subir o quê? 10%. Eu falei para vocês que essa pancada tava vindo, tá? Falei para vocês. Lembra que eu ia alertando vocês? Todas essas semanas eu falei, pessoal, esse papel, retração de volatilidade, ó. Veio essa pancada aqui, que deu o primeiro sinal pra gente que essa pernada de alta aqui, ó. Toda essa pernada de alta, ó, repare. Toda essa pernada de alta, alternada para cima, é o alvo dessa nova pernada. Lá em 47 com 80. Daí eu falei para vocês, quando teve este movimento aqui, eu falei para vocês, pessoal, muito, muita atenção que o ômega vai iniciar uma nova pernada de alta. Não deu outra, né? O papel atravessou uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, 8 semanas de ladinho aqui, ó, retração de volatilidade, candles sem direção, né? Baixa direcionalidade. Eu tenho um vídeo sobre isso aqui. E daí não deu outra, né? Pau, papel explodiu. Rompeu essa inside bar, rompeu as últimas máximas, os últimos candles aqui. A entrada já foi, não tem mais entrada, tá? Agora é esperar o papel corrigir de novo, né? A gente sabe que depois de movimentos de alta volatilidade, de com amplitude muito grande, de alta direcionalidade, que o mercado toma direção, normalmente depois de movimentos como esse, a gente tem movimentos de baixa direcionalidade, ou seja, eu não ficaria surpreso se o mercado começasse a lateralizar de novo aqui. Opa! Lateralizar de novo aqui, tá? Para a gente ter novamente um movimento explosivo depois. Ômega com papel em tendência de alta, tendência fortíssima de alta. Reparem, ó, média móvel de 9 períodos guiando toda a movimentação de preço. É um papel que a gente podia muito bem adotar aquela estratégia, né? De revisação parcial, repare. Papel em tendência de alta, a gente tem toda
A gente tem toda essa amplitude aqui para cima como alvo, lá em 47,86. A entrada desse papel foi aqui, ó, no rompimento deste candle aqui que marcou um fundo, tá vendo? Em 32,50. Vamos supor que o cara entrou com 50 mil reais em 32,50. Beleza, 1.500 papéis, deu para ele comprar 1.500 papéis. R$ 48.765. Esse foi o capital que ele desembolsou para entrar na operação, beleza? O stop dele ficou aqui embaixo, ó, em 30,53, ou seja, um stop super pequenininho, 6% para pegar um alvo de 50. Relação de risco quase de 1 para 10. Totalmente favorável, tá? Matematicamente favorável, expectativa matemática positiva. Sempre a gente tem que buscar, quando perder, perder pouco, quando ganhar, ganhar bastante. Bom, vamos supor que atingiu o alvo, tá? Essas 1.500 ações agora passam a valer 47,79. 71 mil. Lucro bruto de R$ 22.920. Esse lucro bruto, o que a gente faz com ele? Deixa ele na forma de papéis, ou seja, a gente vende, vamos arredondar aí, 500 ações. A gente, desculpa, a gente mantém 500 ações, vende 1.000. Esses 1.000 é o suficiente para voltar o nosso caixa, tá? Aqueles 48 mil lá que a gente desembolsou para entrar na operação. Então, esse capital que inicialmente estava sobre risco sai de risco. E só os 22 mil lá, que é o nosso lucro bruto, ficam neste papel para a gente poder aproveitar essa tendência de alta aqui que pode durar por muito, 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 muito tempo. Tá? Deixa eu ver os fundamentos de Ômega. Eu acho que a empresa tem bons fundamentos. Internet tá ruim, cara. Aí, foi. Ó, ômega, tá? Deixa eu ver se a gente tem algum dado dela. Os números não estão muito bacanas, não. Empresa muito nova, né? A gente não consegue ter muito. É, mãe. Uma empresa mais especulativa, tá? Esse é o tipo de empresa que eu não adotaria essa estratégia, tá? Você pode adotar na realidade até terminar a tendência, tá? Porque essa tendência aqui pode se estender por muito e muito e muito tempo, tá? O papel pode continuar subindo, pode ir para R$ 100, por exemplo, né? Então você vai conseguir se aproveitar da tendência toda de alta, mas em relação aos fundamentos do papel, não é um papel muito atrativo. Vamos olhar aí o setor financeiro agora, tá? B3, o pessoal me pediu para comentar sobre B3 também. B3 era um papel que a gente estava com posição, né? A gente tinha alertado aqui um rompimento. Eu cheguei a montar a posição desse papel, fui estopado. Realmente está muito feio, tá, pessoal? Está muito, muito, muito feio. Porque o que acontece? A gente tinha um rompimento aqui, uma consolidação em topo, né? Um rompimento de consolidação em topo. Era para o papel, a expectativa era que o papel fizesse toda essa pernada aqui de alta de novo. Com o alvo lá em 56. Não aconteceu, né? O papel chegou a subir aqui uma, duas semanas, fez um pullback aqui para essa região de preço, tá? Para essa região de preço rompida, essa zona aqui de 46 com 20. Daí nessa semana aqui, ó, eu falei para vocês, pessoal, tá interessante da gente comprar, ó. Pessoal, o papel fez um pullback, engolfou de novo aqui uma alta, ó, o volume aumentou bastante. Tá interessante para comprar. Rompimento dessa semana a gente compra. Não houve um rompimento, já abriu com gap de baixa, puxou para baixo,
perdeu essa zona aqui de suporte. Quando perde zona de suporte, eu já caio fora, cara. Já não quero nem saber, já fico longe do papel, que pode muito bem vir a corrigir mais, tá? No caso de B3, está bem fraco, realmente. Eu só entraria em B3 se tiver o rompimento nessa semana dessa máxima. Daria assim para fazer uma segunda tentativa, apostando que B3 veio fazer uma correção maior aqui para essa média intermediária de 34 períodos. Mas não é o tipo de trade do qual eu fico empolgado, né? Eu fico assim, ansioso para fazer, tá? Pode muito bem falhar também. Na realidade, eu ficaria longe, tá? De B3 por enquanto, até definir. Se perder essa mínima aqui, ó, é mais venda, tá? Mais venda. Vai perder essa 34, é muito provável que a gente tenha aqui daí a média de 80 períodos como alvo, lá em R$36. Que é onde, usualmente, né, quando ela resolve corrigir com mais força, ela vai. Aqui, no caso, né? Então, nada em B3. Cielo, pessoal. Cielo ainda está brigando lá naquela zona de resistência. Cielo se romper, tá, cara? Este 905, eu estou com uma posição pequena nesse papel, porque ele chegou a romper aqui os 8,91. Se ele romper os 9,05, eu aumento minha posição, eu vou entrar um pouquinho mais forte. Porque se ele romper essa zona aqui, tá? Essas médias vão virar para cima. A gente vai ter um pivô de alta aqui no semanal, que pode muito bem iniciar uma tendência de alta em Cielo, tá? A única região de resistência vai ser essa média aqui de 80 períodos no semanal, que se superada também, daí o papel vai embora, tá? Vai voltar lá para os 16, 18 reais. Cielo tá interessante, tá? Cielo tá brigando bastante para ter uma reversão de tendência. Eu ficaria esperto em Cielo, tá? Cielo pode dar uma oportunidade bacana. Rompimento de 9,05. Colocaria o stop aqui embaixo mesmo, ó, em 8,21. E bola para frente, tá? Eu considero Cielo uma empresa para a gente tentar um trade aí nas próximas semanas. Em relação aos fundamentos de Cielo, a empresa sofreu bastante, né? Sofreu bastante aí, ó. Quer ver? Cadê? Demonstrativos, ó. Entrou a concorrência no mercado aí das maquininhas. A receita da empresa vem sofrendo, né? O lucro líquido, ó, também, ó, despencando. Então, ficar atento, né? Mas tecnicamente o papel está muito bonito. Se houver esse rompimento aqui, eu entro. BID 4, Banco Inter. Outro papel para a gente ficar de olho. Banco Inter, eu ficaria muito de olho em Banco Inter. Já venho alertando isso aqui para vocês há diversas semanas. Banco Inter tem que ficar de olho. Essa semana a gente teve um começo de uma movimentação que pode ser uma movimentação interessante de alta. Lembrando que esse é um papel bem cíclico, ele tem ciclos, tá? Um papel em tendência de alta. Ele tem ciclos bem altos de alta, né? Aqui subiu 200%, aqui subiu mais 200%. Ele pode muito bem vir a subir aqui mais 200%. Então, são ciclos muito grandes de alta que Banco Inter tem. Papel extremamente forte. O alvo ficaria lá em 30 reais, tá? Podendo muito bem passar disso, né? 30 reais seria 100%, pode muito bem passar, buscar os 40 reais lá. Banco Inter, tá? Repare uma coisa, ele chegou a perder a média de 9 períodos, mas ele manteve esse padrão aqui que ele faz, que é a consolidação, ó. Depois de uma alta grande, o papel consolida por muito tempo, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20... 21, 22, na 23ª semana ele rompe a máxima histórica e vai embora. Mesma coisa aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
23. Então, pode muito bem estar perto aí, tá? Também de uma alta, de um início de um ciclo de alta, tá? Eu ficaria atento em Banco Inter, tá, pessoal? Eu ficaria muito atento, sim, em Banco Inter. Eu gosto muito desse papel, ganhei muito dinheiro com ele, tá? Ganhei dinheiro com ele aqui, tá? Durante essa alta aqui, agosto mesmo, que eu tava viajando, puta, eu ganhei um dinheiraço com ele aqui. Pena que eu não tenho... Pena que eu não segurei esse papel, né? Que eu fui mão de alface. Se eu tivesse segurado esse papel, ó, antes dele fazer o split, né? Que ele dividiu ali. Que as ações do Banco Inter já chegaram a valer quase R$70. Ele dividiu. Eu tinha essas ações a R$15 aqui, a R$20 aqui, né? Então, ele podia muito bem estar carregando aqui, cara. Nossa, um lucro imenso, tá? A tendência desse papel é de alta ainda. Enquanto não perder, na minha opinião, enquanto não perder esta mínima aqui, esse papel não vai cair mais. Enquanto não perder essa mínima aqui. Perdeu essa mínima, a tendência vira para baixo, as médias inteiras vão virar para baixo, o papel vai cair mais. Enquanto isso, cara, e olha a retração de volatilidade, olha como o papel tá bem quietinho aqui, ó, o volume secou, tá? Eu ficaria muito atento, pessoal, muito atento em Banco Inter. Para mim, um rompimento de 16 com 19, então 16 com 20, a gente teria um gatilho de compra, tá? Em Banco Inter. Até marcar aqui, ó. 16 com 20, a gente teria basicamente um gatilho em compra em Banco Inter. O stop ficaria aqui na mínima em 12 com 98, seria um stop até meio caro, tá? Seria aqui 20, 18%, né? Quase 20% de stop. Só que para pegar um alvo, cara, que é tudo isso aqui alternado para cima, lá em R$30,80. Esse é o alvo de Banco Inter para mim. BPAC. Só marcar então aqui, ó. Banco Inter tem compra. BPAC, tá? BPAC é outro papel. Olha a forte tendência de alta que BPAC tá. É um papel que, se a gente olha os fundamentos, tá? O BTG Pactual é um banco incrível, cara. Eu acho que, na minha opinião, o melhor banco de investimento que a gente tem. É, olha as operações de crédito do banco, tá? Ele sofreu um pouco aqui com a crise, mas desde 2016 as operações de crédito do banco só crescem, os depósitos só crescem, o patrimônio do banco desde 2011 só cresce, tá? Ativo aqui, ó, só cresce. E basicamente o lucro líquido também, que é o mais importante. Cadê? Ó, o lucro líquido também deu uma baita de um estouro aí, né? Uma pipocada em 2019, né? Tá vendo como a empresa foi maltratada aqui por essa crise? Receitas de prestação de serviços também crescendo, as margens muito boas. Resultado bruto de ação financeira, enfim, só números bons, tá? Para BPAC. Deixa eu ver como é que estão os múltiplos aqui da empresa. Ah, 21, mas o ROE é de 14, ou seja, não está caro. O PVP de 3 também não está caro. O papel tem muito valor para destravar, tá? Banco Pactual, vejo ela no 100 esse ano. E aquela coisa, né? Olha a oportunidade que Banco Pactual está dando para gente. Depois de movimentações fortes de alta, a gente tem o quê? Quem assistiu meu vídeo sabe disso. Vídeo sobre direcionalidade. Eu vou deixar o link aqui na descrição. Depois de movimentações fortes de alta, a gente tem o que a gente chama de baixa direcionalidade, retração de volatilidade. Candles que não vão para lugar nenhum dentro de uma tendência. O preço fica descansando ali por um momento até que, pum, paulada, né? Esse papel está prestes a dar um estouro aqui para cima. Tá? Um candle como este aqui, um candle como este, candles com alta direcionalidade, uma alta volatilidade, grande amplitude, estão prestes a acontecer em Banco Pactual. Tá? Tô avisando para vocês há diversas semanas. Essa semana a gente teve uma entrada aqui, né, pela Inside Bar. Na realidade, a entrada mais importante, ao meu ver, está aqui, ó. No rompimento de 77 com 47. Vamos falar a meia verdade, né? Entre entrar aqui em 77 com 47 e entrar aqui em 76 com 41, eu prefiro entrar um real acima, né? Para me certificar de que realmente vai haver um rompimento de topo histórico. Daí já é outra coisa. A gente vai ter aí realmente um movimento explosivo.
O stop fica onde? Aqui embaixo. O alvo é duas vezes o risco para cima. Lá em 80, opa, lá em 87 com 0,2. Esse é o alvo para BTG Pactual. É um alvo de 12 com 70 para um stop de 6, 5,60. 6, coloca 6 aí. Relação de risco-retorno de 1 para 2. Quando tu ganha muito, quando tu perde pouco. BTG Pactual, excelente ativo para entrar então nas próximas semanas. Bipan, pessoal, Bipan, ó, Bipan, tá? O fato de Bipan já estar andando aí, já está iniciando uma nova perna de alta, diz muito sobre Banco Inter, tá? Banco Inter, normalmente as duas andam lado a lado ali, apesar de serem operações totalmente diferentes, tá? Elas andam lado a lado ali, são as chamadas fintechs, né? Banco Pan já foi, Banco Inter está quase indo, tá? Banco Pan, a gente já conversou que a entrada podia muito bem ter sido aqui, no rompimento dessa máxima. Quem entrou já está carregando um lucro aí, deixa eu ver, de 4%, tá? Em uma semana, um puta de um lucraço aí já em Bipan. E quem é mais arrojado, eu tinha comentado que semana passada podia muito bem buscar uma entrada perto dessa média móvel de 9 períodos aqui no diário. Então quem comprou aqui, ó, na sexta-feira, se deu muito bem, né? O papel subiu 4,30%, mas quem comprou aqui deve ter pegado aqui uns 7% de alta já. Então assim, pessoal, Bipan, tá? Olha a tendência de alta que esse papel tem. Saiu de R$ 1 para os atuais 11, né? O alvo dele, já falei para vocês, é toda essa amplitude alternada para cima, lá em 17,50. Seria o quê? Um alvo de 60% aí. Dá para entrar agora? Dá, tá? Dá para entrar. Dá para você fazer o seguinte, fica até um pouquinho mais interessante agora a entrada, que aqui o risco, né, que você estava correndo era de 13,50. Agora o risco que você vai correr é o seguinte, você vai comprar o rompimento dessa máxima de 11,40 e colocar o stop aqui nessa mínima. Dessa forma, o risco que você corre é de 10% em vez de 13. Está correndo um risco menor e o alvo continua grande, né? 60% para cima. IRB, na minha opinião, um dos melhores ativos da nossa bolsa, tá? Melhor tendência de alta que a gente tem na bolsa hoje é IRB. É IRB, tá? É IRB, é Eneve, é Trisul, que mais? É a Centauro, Magazine Luiza. Cara, um monte de papel em tendência de alta linda aí. É JSLG, tá? Login. IRB é um deles, tá? Então, olha a tendência de alta deste papel. Esse aqui é um papel para você segurar. A empresa é super boa, tá, pessoal? A empresa tem fundamentos excelentes. Repare, quem entrou no IPO e segura até hoje, 366%, cara. Olha a alta que esse papel já carrega. Pode subir muito, muito, muito mais ainda. No caso, IRB tem entrada aqui? Tem, tá? IRB tem uma entrada. Se a gente considerar isso aqui como barra vermelha ignorada, visto que a média móvel de 9 períodos está muito pertinho aqui, o ativo está muito forte, tá? Ele não consegue nem corrigir direito. Olha a quantidade de barras brancas, né? Barras de alta em relação às barras vermelhas. Muito mais barras brancas do que barras pretas, né? Barras de baixa. Então a entrada ficaria no rompimento desta máxima em 40,07. O stop ficaria nessa mínima em 38,52, tá? Então você tem um risco aqui de 3,80. E qual que seria o alvo? Seria duas vezes essa amplitude para cima, lá em 43,70.
T16, ou seja, um risco, um alvo de 8%. A relação risco-retorno não está tão boa, tá? Mas sinceramente, eu entraria no trade mesmo assim. Tá? Esse papel aqui, cara, é para comprar e manter, sabe? Todo mês ele faz parte da minha carteira de ativos para longo prazo, né? Que eu tenho uma carteira que todo mês eu faço alguns aportes. Aportes pequenos mesmo, mas que ao longo da minha vida eu vou fazendo esses aportes e IRB é uma dessas empresas. Todo mês eu aporto um pouco em IRB. E é uma empresa que assim, é para você segurar, sabe? Buy and hold. Excelente fundamento, excelente tendência, empresa fantástica, tá? Tem compra assim em IRB aqui. Sul-América essa semana foi embora, tá? Disparou. Olha só, a Sul-América é outra empresa que eu também faço compras todos os meses. Essa semana chegou a subir 10%. Olha a pancada, né? Aqui não tem compra, tá, pessoal? Por que que não tem compra? Olha que estão as médias. A gente sempre tem que tentar comprar perto das médias, tá? Mais especificamente perto da média de 9 períodos no semanal. As compras boas estão nos movimentos de recuo do mercado, dentro de uma tendência forte de alta, nos movimentos de recuo dessas tendências. Enfim, aqui seria um bom ponto de compra em Sul-América. Aqui. Sul-América agora está muito esticada, tá? Eu alertei para vocês a entrada aqui, ó. Aqui. Quem entrou já carrega um lucro de 41%. Tem entrada agora? Não. Tem que esperar esse papel corrigir, tá? Tem que esperar esse papel ficar de lado aqui. Ou então vir a corrigir, tá? Voltar aqui para essa média aqui de 9 períodos. Para daí tentar uma compra aqui perto. PSSA3, Porto Seguro, excelente empresa também. Olha os fundamentos, tá? Tanto de Porto Seguro quanto de Sul-América são muito parecidos. Porto Seguro. Porto Seguro é aquela empresa consolidada, tá? Você não vai estar apostando que a empresa vai ser boa. A empresa já é boa. Já deu certo. Você vai estar usufruindo, tá? Dos frutos que uma empresa que já deu certo te dá. Olha o ativo. Olha a dívida líquida só caindo, com o patrimônio só crescendo. Receita líquida só crescendo. As margens. Olha o lucro líquido, olha o histórico de lucro líquido. A empresa tem um histórico de lucro líquido de pagar ainda proventos. Então, assim, pessoal, são empresas como essas que vocês têm que buscar operar, tá? E quando operar, usar aquela estratégia da realização parcial, tá? Dessa forma vocês vão construindo patrimônio. Então, deu certo, tu entrou com 50 mil reais, teve um lucro de 10 mil reais. Pega esse lucro, deixa no papel para o longo prazo. Dessa forma, teu risco é zero. Você já tirou o teu capital de risco, que foi o capital que você utilizou para, que você desembolsou, que você utilizou para entrar na operação, tu já tirou ele de lá, tá? PSSA3, tá? Não tem entrada agora. Ela deu uma entrada aqui no rompimento dessa consolidação. Até tem entrada, tá? Não tá das melhores. Seria o rompimento aqui em cima, eu não entraria. Eu não gostei do jeito que PSSA3 rompeu essa consolidação, tá? Dessa forma aqui, com o volume bem baixo. Normalmente quando o papel anda bem, né, com um rompimento eficiente, o papel rompe e já vai embora, né? Começa a andar. No caso, o Porto Seguro rompeu e tá de lado aqui, o volume tá bem fraco, não tô gostando muito. Mas enfim, posso queimar minha língua, tá? Esse papel pode muito bem, semana que vem, romper essa máxima aqui, dar uma entrada, teu stop ficaria na mínima, né? Então, a entrada estaria em 64,55, o stop ficaria na mínima, aqui deixando em 62,30, né? PSSA3 teria uma entrada. E daí todo. Para mim, o alvo seria toda a amplitude dessa consolidação lá para cima, 76,06. Wiz, pessoal. Wiz também, excelente empresa. Está fortíssima, Wiz. Fortíssima. Esse movimento aqui a gente conseguiu alertar.
Ixi, alertou meio tarde, né? A gente não conseguiu pegar ele bem quando ele rompeu. Só tinha feito o vídeo falando da Wiz quando ela já tinha feito essa barra, que eu me lembro. Enfim, o Wiz, né? Vai buscar toda essa amplitude aqui alternada para cima, lá em R$ 16, tá? Esse é o alvo, tá quase chegando lá. Não tem operação que a gente possa fazer aí, tá? Não é viável. Log 3 também. Alertamos a operação aqui, tá? Essa operação foi alertada aqui. Rompeu, a gente entrou. Quem entrou carregou um lucro, Kedi. Deixa eu ver. 26%. Em uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, 8 semanas. 2 meses, 26%. Baita de um lucrão, né? Log 3, a empresa está em excelente tendência de alta, vocês podem ver. Eu esperaria ela corrigir para essa média de 9 períodos aqui, para daí tentar uma entrada, tá? Tentar uma superação de máxima, alguma coisa assim. Por enquanto não tem entrada aqui. Setor de consumo não cíclico, tá? Marfrig. Bom, Marfrig está começando a andar, está ficando interessante. A entrada, como eu havia falado semana passada, foi aqui, deu entrada. O stop ficaria aqui, a gente teria então um risco de 6% para um alvo que, no meu ver, seria toda essa amplitude aqui alternada para cima, lá em R$ 15. Então, o alvo de 50%, um risco de 6 para um alvo de 50, quase uma relação de risco-retorno de 1 para 10. São trades como esse que a gente tem que buscar em papéis que estão em tendência de alta. A Marfrig recentemente rompeu uma resistência importantíssima, fez um pivô de alta, pode muito bem armar uma tendência de alta bonita. A gente sabe que é um momento legal para o setor, né? Eu fui estopar duas vezes esse papel, por isso que eu não entrei aqui embaixo, tá? Eu fui estopado aqui, quer ver, ó? Eu fui estopado quando eu tentei entrar aqui. E depois eu fui estopado quando eu entrei aqui nessa inside bar, coloquei o stop aqui e daí eu fui estopado nesse candle aqui. Daí eu falei assim: ah, sabe o quê? Chega, né? Chega. Existi de Marfrig, entrei em Qualicorp. Enfim, é isso aí, né? Então a entrada já foi, dá até para entrar aqui. Estaria correndo um risco de 10% com um alvo de 50. Até que é viável, tá? Não é o mais interessante. O interessante seria você ter pego aqui embaixo. Dá para você ficar no diário de olho, movimentação de correção, ó. Se bem que no diário também, muito provável que ela nem corrija, tá vendo? Ela já corrigiu bastante aqui. Esse papel tá com cara que vai andar e não vai corrigir. Nem fez aqui, tá vendo? Aqui não deu uma oportunidade, nenhuma oportunidade para quem queria entrar no meio aqui. Deu até uma oportunidade aqui, ó, mas mesmo assim foi uma oportunidade bem tosca. Brasil Foods. Eu só entraria em Brasil Foods, assim como eu só entraria em JBS depois de um pivô de alta, que se daria no rompimento de 37 com 34. Esses papéis fizeram um sinal horrível de que iam subir, né? Todos do setor fizeram esse sinal aqui, esse candle altista, essa barra de ignição, barra elefante de alta aqui, uma amplitude alta, uma alta direcionalidade, uma alta volatilidade e depois anularam o movimento, né? Caíram. Então eu só entro se houver um rompimento, a superação dessa máxima aqui, que no caso é 37 com 34. A mesma coisa serve para JBS. Ó, JBS. A mesma coisa, cara. Eu só entro em JBS se houver a superação daquela máxima, daquela barra ali, ó, tá vendo? Bife, Minerva. Excelente tendência de alta, mas cuidado, esse papel é especulativo. Bife é um papel especulativo, tá? A gente vê que a gente está comprando não lucro, mas prejuízo. E a gente está comprando não patrimônio, mas dívida. Tá? É uma empresa bem ruinzinha. Mas se ela está em tendência de alta, é porque provavelmente tem alguma informação que a gente não sabe, tá? Aí já está um dos princípios da teoria de Dow, né? A informação ela não chega
no público, ela não chega em todos os agentes de mercado, eles não têm o acesso à informação da mesma maneira. Existem pessoas que a gente chama de insiders, né? Pessoas que trabalham dentro da empresa ou que têm informações privilegiadas dentro da empresa, que já começam a comprar desde cedo, antes de uma notícia boa que favoreça a empresa vir à tona, né? Que no caso foi a alta ali da carne, né? O bom momento do Brasil no mercado de carne. Então isso acho que levou o ativo para cima, mas a empresa em si é um caco, tá? Bife 3 não tem fundamento nenhum, Minerva, empresa horrível. Eu tinha essa empresa aqui, ó. Daí eu carreguei ela até aqui. Larguei ela aqui no meio, essa consolidação. E perdi movimento de alta aqui. Se eu tivesse segurado, ó, se liga, 174%. Isso que eu falo para vocês, pessoal. Dentro de uma tendência de alta, a gente tem que segurar os papéis. Eu sei que é difícil, a gente quer operar tudo. É muita coisa dando sinal de compra e a gente não consegue acompanhar tudo. Mas tem que segurar, tá? A gente não tem dinheiro para operar todos os papéis no mercado. Então a gente tem que escolher alguns e ser firme na nossa estratégia. Segurar, enquanto não houver um sinal vendedor, a gente não vende. Tá? Em BIF 3 não houve nenhum sinal vendedor. Em nenhum momento o papel perdeu a média de 34 períodos aqui. Ou fez algum pivô de baixo. Nenhum momento. Bom, em relação agora, tá? Tem entrada em BIF? Tem. Teve uma entrada que foi aqui, ó. Foi a superação dessa máxima. Inclusive dá para entrar, colocar o stop aqui, ó. Entrar na superação dessa máxima, colocar o stop. Ó. Stop de 9% para um eventual alvo de 50%. Então é relação risco-retorno legal. Quando perder, você perde pouquinho, perde 9%. Se você ganhar, você ganha bastante, né? Ganha 50%. Enfim, eu faria esse trade? Não. Tá? Eu acho que esse papel vai fazer uma lateralização, que nem ele fez aqui. E daí é capaz de ele ficar bastante tempo lateral aqui. Então eu não entraria nesse trade. Tá? Eu entraria na superação lá de cima. Natura. Natura fez um sinal meio feio, né, essa semana. Tipo uma estrela cadente, um candle de reversão. Mas não ficaria muito preocupado, tá? A tendência é de alta, o papel está bem forte, entrou bastante volume. Eu não costumo me atentar muito a esses candles de reversão dentro de uma tendência de alta no position, no semanal. Eu não costumo me atentar muito. Por quê? Porque a maioria deles é falso. Quer ver um exemplo? JHSF3. Olha o candle de reversão aqui, a gente tem uma consolidação em topo. Que eu havia comentado que se rompida, dava compra. Daí a gente tem um rompimento, ó. Deixa eu voltar aqui. A gente tem um rompimento, tá vendo? Só que daí na mesma semana o papel faz esse candle aqui, ó. Que ele rompe e volta aqui. Esse candle, esse mesmo candle, na semana seguinte, 2 semanas depois já foi anulado. Então eu não costumo me basear muito nesse tipo de candle, tá? Natura, no caso. Nada a fazer, não tem compra, mas também não tem venda aqui. E se eu tivesse posição nesse papel, eu manteria meu stop aqui embaixo, embaixo desse candle aqui. Porque a tua entrada foi aqui. Então teu stop provavelmente já estaria aqui ou aqui. E daí você tem uma elevação do teu stop para cá. Caso o papel venha, né, a fazer essa movimentação aqui. Mas eu acredito que a movimentação vai ser para cima. Setor de consumo cíclico, o setor mais forte na nossa bolsa hoje. Amar3. Não tem nada para fazer, inclusive Amar3 tem que corrigir, tá? Já são uma, duas, três, quatro, cinco, seis, 7 semanas consecutivas de alta. Movimento de 45%, na última vez a gente teve algo parecido, 46%. É muito provável que a gente tenha agora uma correção como essa aqui, em Amar. Muita atenção, Amar é um papel legal, está numa tendência forte de alta. Recentemente rompeu uma resistência importante. Se a gente olhava no mensal, está interessante, está vendo? Abriu um espaço para ela buscar lá em cima, ó, os
R$ 30. Não estou dizendo que vá para lá, né? Mas tem espaço para ir para lá, a gente tem um vazio gráfico até lá. Já alertei diversos trades em Amar, alertei o rompimento deste topo aqui, ó. Depois alertei aqui para vocês, alertei aqui essa inside bar, enfim, alertei diversas entradas. Neste momento a gente não tem entrada, tem que esperar o papel corrigir, tá? Fazer aqui dois ou três candles de correção para daí a gente comprar a superação de uma máxima e projetar novamente uma pernada dessa para cima. Por enquanto nada a fazer. HGTX3, eu ficaria atento. O papel está numa consolidação já faz algum tempo. O papel foi decepção de 2019, tá? Porque essa consolidação, quando rompida, muita gente, inclusive eu, achou que esse papel ia repetir todo esse movimento aqui alternado para cima. A gente teria um alvo lá em R$ 45. Não foi o que aconteceu. Tá? Não foi o que aconteceu. A gente teve o rompimento, só que daí a gente teve um retorno à zona rompida e desde então o papel não anda, não vai nem para cima nem para baixo. A hora que houver o rompimento, tanto aqui em cima, ó, quanto aqui embaixo, o papel vai ter que tomar uma direção. E daí a gente age. Pela tendência, isso aqui seria um padrão de continuação, tá? Seria um retângulo em topo, um padrão de continuação de tendência. É para esse rompimento ser para cima. O que tudo indica que esse rompimento vai ser para cima. A superação, deixa eu limpar tudo aqui, ó. A superação desse papel dos 35,54 daria compra, na minha opinião. Tá? Daria compra. Se a gente tiver um candle como esse, né? Um candle robusto, uma barra de ignição aqui, daria compra. Com alvo lá nos R$ 46. Por enquanto, nada a fazer. Alpargatas. Deixa eu ver aqui como é que tá. Alpargatas. Alpargatas é outro papel. Quando a gente vê, lembram que eu falei para vocês, ó? Quando nós identificamos um papel cuja MM9, a média móvel de 9 períodos, guie toda a movimentação de alta, este é o papel para se operar. A gente identifica um papel bom para operar. No caso em Alpargatas, tem entrada? Tem. A entrada está aqui, ó. Repare, depois de diversas movimentações de alta, diversos candles de alta volatilidade, de alta direcionalidade, grande amplitude, a gente tem duas inside bars, candles de baixa direcionalidade, de baixa amplitude, retração de volatilidade. Qualquer rompimento de máxima, no caso o trade mesmo, a entrada do trade já foi, que foi a superação dessa máxima aqui, dessa inside bar. Mas ainda dá para entrar, tá? Se houver a superação da máxima da semana passada, eu entraria nesse trade. Deixa eu ver como é que ele tá no diário. Tá bem bonito, tá vendo? Uma consolidaçãozinha no diário aqui, ó, bem bacana. Excelente tendência de alta, tá? Excelente tendência de alta. O último trade, tá, em Alpargatas foi este aqui, ó, que deu 22% em 35 dias, em 1, 2, 3, 4, 5 semanas. A gente teve diversos trades aqui em Alpargatas, né? Então sim, Alpargatas para mim está interessantíssima. O rompimento dos 33,56, então 33,57 seria o gatilho, o stop aqui na mínima em 31,56, não, minto. É, 31,61. Então, gatilho em 33,57. Stop em 31,61. Alvo duas vezes o risco para cima. Ou seja, toda essa amplitude aqui alternada. R$ 37,57. Era um alvo aqui de 11%. Podendo ir muito mais. Vivara. Vivara, outro papel novo na bolsa, já deu
um sinal de movimentação de alta interessantíssimo, que a gente pode ter uma tendência se formando aí. Como é que eu sei disso? Todo papel que rompe o topo anterior, no caso, o topo anterior é a máxima do IPO em 24,72. Houve o rompimento dessa máxima, bastante volume entrou no papel, tá? O papel chegou a andar aqui, né? Deixa eu ver. O papel chegou a andar 21%, tá? E agora tá corrigindo, né? A gente teve já uma semana de correção. Tem entrada aqui? Tem, tá? Tem uma entrada. Felipe, mas não tá muito longe da 9? Tá longe da 9. Mas a gente pode supor que esse papel vai fazer que nem Centauro. Centauro também, ó, tava longe da 9 aqui, ó, neste candle aqui. E mesmo assim, deu entrada. Aqui, longe da 9, deu entrada. Então, papéis muito fortes, às vezes demoram mais para corrigir. Vivara pode ser um deles, tá? Eu tentaria sim um trade em Vivara, na superação de 29 com 57. Então, 29 com 58 seria o gatilho. O stop ficaria logo aqui abaixo, tá? Em 28 com 12, tá? Então, seria um stop bem curtinho. A gente tem o quê? A gente tem 5% aí de stop, tá? Para um alvo que é duas vezes o risco para cima, ou seja, vai em 32,60. Um alvo de 10%. Então você tem um risco de 5, um alvo de 10. Relação de risco, de relação risco-retorno, né? O payoff de 1 para 2, que é favorável. Bitou, pessoal, bitou, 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 bitou. Bitou segue em forte tendência de alta. Vocês sabem que eu tenho um alvo nesse papel lá no topo histórico, em R$ 81. O Léo, tá? O Léo Paiva aqui, um dos integrantes aqui do Trade de Valor, embora ele não tá fazendo muito vídeo ultimamente, acho que o Léo anda meio ocupado aí, ele tem esse papel desde aqui de baixo, tá? Ele tá carregando esse papel por muito, muito, muito tempo. Então, eu cheguei a ver, tá? Bitol em 20 e poucos reais. Tenho orgulho de dizer isso para vocês. Agora, tem trade? Tem, tá? Tem trade. Inclusive, já foi, na realidade, o trade, né? A entrada já foi. Mas não dá para entrar, tá vendo? Ele não andou quase nada. A entrada foi no rompimento dessa inside bar em 64,15, tá vendo? Papel corrige, faz uma inside bar, a 9 já tá mais perto aqui. Papel que a 9 vai guiando, né? Ele não tem uma relação alta com o Ibovespa, tá? Ou seja, ele tem um beta baixo, isso é positivo. O papel que a gente está buscando operar agora, que o índice Ibovespa está muito esticado. O stop nesse caso ficaria aqui embaixo, tá? Em Bitol. E o alvo seria toda essa amplitude aqui alternada para cima. Então o alvo ficaria lá em 79,39, muito próximo dos 81, né? É provável que o próximo alvo seja o topo histórico. Quando tem o topo histórico assim, o pessoal acaba levando até lá. Então o Bitol tem sim uma entrada. Dá pra entrar já na abertura, tá, da semana que vem. Colocar o stop na mínima da semana passada, semana retrasada, no caso. 61,58. Centauro, pessoal, papel fortíssimo. Esse é meu papel favorito da bolsa. Eu vou fazer um vídeo aqui sobre os papéis que eu acredito que venham a ter a maior alta em 2020. Eu fiquei devendo esse vídeo aí, inclusive sugestão do Felipe Faria. Meu xará aí. Vou fazer esse vídeo e com certeza Centauro vai estar lá, tá? Centauro está em uma tendência de alta fortíssima. Centauro é o papel que eu quero operar, tá? Quero operar aí. Quero ficar dentro do papel, tá? Eu fiz um trade em Centauro, quer ver, ó? Acho que para quem acompanha aqui o canal já sabe disso. Eu fiz um trade em Centauro aqui, coloquei R$ 100. Tive um lucro bacana de 20 e poucos mil reais. Zerei aqui, né? Quando tinha batido no alvo, zerei aonde? Não foi aqui, meu. Foi aqui, ó. Aqui. Entrei no rompimento aqui em 27,71. Zerei em 34,40, tá? Que era o alvo. Cadê 34,40? Aqui, 34,40, tá? Então, zerei aqui. E daí o que aconteceu?
O lucro líquido, que foi de 20 e poucos mil reais que eu tive, eu deixei lá em Centauro. Por quê? Por que que eu vou sair de uma empresa, tá, que está numa movimentação de alta como essa? Essa empresa pode muito bem, pessoal, continuar subindo. Sem corrigir. A própria Magazine Luiza fez isso no começo. Quer ver uma coisa? A Magazine, me lembro que ninguém sabia o que fazer, porque o papel não parava de subir, tá vendo? A 9 guiando aqui toda a movimentação de alta. Centauro tá muito parecida com Magazine Luiza, tá? Eu venho alertando isso aqui para vocês há muito e muito, muito tempo. Eu acredito que Centauro possa ser uma das empresas aí que mais vai subir nos próximos anos na nossa bolsa. Enfim, pessoal. Desde o IPO, tá? Só para deixar bem claro aqui para vocês, desde o IPO, ela já subiu 200%. Em menos do que de 6 meses aí. Já deu, né? Abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro, dezembro. Então, 8 meses. 8 meses, 200%. E a tendência é de alta. A expectativa é que esse ativo continue subindo, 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 subindo. Então, como eu disse, eu deixei meu lucro líquido lá, porque não tem por que você sair de um papel desse. Tá? Daí eu vendi só o restante para o capital que eu utilizei para entrar na operação voltasse para o meu bolso. E este capital, a próxima vez, eu vou buscar uma entrada, operar com este mesmo capital para daí zerar a posição de novo. Enfim, eu vou construindo todo um patrimônio em Centauro. Tá? Ó, Magazine Luiza. Aqui eu vou dar um exemplo para vocês em Magazine Luiza. Magazine Luiza sofreu um split, tá? Então os preços aqui estão bem abaixo. Mas deixa eu dar um exemplo para vocês. Vamos supor que o cara tivesse operando em Magazine Luiza e tivesse identificado, tá, o momento de entrada em Magazine Luiza no rompimento dessa consolidação em topo. Papel em tendência de alta. Existe um rompimento em topo aqui, tá? 4,42. Rompimento de 4,35 na realidade, né? 4,35. Houve o rompimento em topo. Cadê? Houve um rompimento em topo e o cara entrou com 100 mil reais, que nem eu fiz com um centavo. 4,36, então o gatilho foi acionado, o cara ficou comprado em 22.900 ações de Magazine Luiza. Tá? Qual que era o alvo dessa operação? Bom, o alvo dessa operação. Opa! Aqui, ó. O alvo dessa operação era basicamente toda essa amplitude aqui, ó. Alternado. Lá em 6,87. Então, vezes 6,87. Em 6,87, tá? O cara zerou a posição dele. Ele teve um lucro bruto de 57 mil. Arredondagem aqui. Esses 57 mil, vamos supor que ele tenha adotado a mesma estratégia que a gente está conversando aqui. Tá? Ou seja, ele pegou esse dinheiro, esses 57 mil, e deixou, tá, no ativo. Só vendeu o suficiente para voltar os 100 mil, que foi o capital que ele tirou do bolso dele para entrar na operação, e deixou o tal dos 57 mil lá. Tá? Estes 57 mil, que no caso 6,87, são 8.200 ações. Hoje, esses mesmos 57 mil estão valendo 400 mil. Então, para vocês verem, tá, qual que é a vantagem de vocês revisarem parcial num ativo bom, que está uma boa tendência de alta, e manterem esse lucro que vocês tiveram na operação lá pelo máximo de tempo que vocês conseguirem. Então, Centauro não tem entrada, tá? Tem que esperar a Centauro corrigir. Agora não tem entrada nenhuma. LAME4 ativou uma entrada aqui. LAME4 é outro papel para a gente ficar bem de olho, porque o LAME4, inclusive eu alertei esse trade aqui, rompeu uma consolidação de 2 anos, né? De 3 anos. Consolidação de 3 anos. O papel ficou de lado por 3 anos, rompeu. Esses rompimentos costumam ser muito, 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 muito fortes, tá? Então, Centauro é pra gente ficar. Centauro. Lojas Americanas pra gente ficar de olho, tá? LAME4 aí. Já foi o trade. Dá pra entrar? Dá pra entrar, dá pra colocar o stop, inclusive
abaixo dessa mínima dessa semana, entrar no rompimento da máxima dessa semana. Magazine Luiza própria, ao meu ver, pode sim repetir esse movimento aqui, muito parecida com o ômega, né? Ficou lateral, deu uma pancada, ficando lateral de novo. Lembra, quando o papel faz movimento muito grande de alta, tá? Alta volatilidade, grande amplitude, alta direcionalidade, esses movimentos muitas vezes são seguidos dentro de uma tendência de alta muito forte mesmo, por movimentos de baixa direcionalidade, retração de volatilidade, e esse é o momento ideal para compra, tá? Eu marcaria a máxima aqui, topo histórico mesmo de Magazine Luiza, lá em 49,85, e se houver um rompimento dessa máxima, eu tomaria uma posição, colocaria meu stop na mínima deste candle aqui. Essa estratégia eu acho interessante a gente poder adotar. Então, Magazine Luiza teria sim uma compra. O vídeo está ficando bem grande, pessoal. O computador vai começar a ficar lento. Esse computador meu aqui, cara, tem que trocar, tá bem? Via Varejo não tem nada por enquanto, tá? Eu não entrei nesse papel. Mesmo se ele rompesse lá, eu não entrei nesse papel. Esse papel tem histórico de fazer correções maiores, tá? Observe o tamanho da correção aqui, ó, que ele fez. Pode muito bem fazer uma correção pequena e voltar a subir? Pode, mas eu ficaria de longe por enquanto, tá? LK3, o Okamérica. LK3 é outro papel. Olha essa tendência de alta, pessoal. É a Magazine Luiza das locadoras aí. Tá? Baita de uma empresa. Se a gente olha para os fundamentos de LK, cara, é um negócio impressionante, quer ver? Aí, ó, começou a travar. Tá vendo? Ai, que merda, cara. Isso que eu não gosto de fazer esses vídeos muito longos. Quando começa a passar de uma hora ali, começa a ficar complicado, ó. Tá travando. LK3. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Ó, então o Locamérica é uma baita de uma empresa, tá? Olhando um pouco os números aqui de Locamérica, ó, olha o patrimônio da empresa. Nos últimos anos ele deu um salto, tá? De 2017 para cá. A empresa teve um crescimento realmente muito grande, um crescimento excelente. A receita da empresa de 2017 para cá, as margens. Olha o lucro líquido, cara. É uma explosão de lucro líquido, né? A empresa parece que achou petróleo. Então, uma baita de uma empresa. E repara como continua subindo, né? Já subiu o quê? Desde o pivô de alta já subiu 1.700%, tá? Em cerca de 3 anos aí, e continua subindo. Essa é a empresa para a gente comprar e permanecer na tendência por o maior tempo possível. No caso, não tem compra agora, tá? Tanto em Locamérica quanto em Localiza. Já dei uma olhada. Locamérica, a Localiza e a Movidas, que são as três locadoras aí que a gente tem na nossa seleção de ativos, não tem entrada agora, tá? Elas estão muito perto do alvo, tá? E não tem o que fazer, tem que esperar. Tende, ó, as empresas de construção também muito esticadas. Olha e Tende, pessoal, olha essa tendência. Deixa eu tirar as médias aqui para vocês verem. Olha a tendência. Tende é aquela empresa que a gente consegue tranquilamente, aquele papel, né, que a gente consegue tranquilamente simplesmente, quer ver, ó, fazer uma linha de tendência que encaixa perfeitamente aqui, ó, no preço. Ó, olha essa linha de tendência de alta aqui, ó. Olha a tendência. Tende a uma baita de uma tendência. Papel muito bacana. O alvo é 34, tá? Tá quase atingindo também. Não tem nada para fazer por enquanto. Cirela. Tá? Também, ó. Alertamos diversas entradas aqui em Cirela, tanto Entende como Cirela. Olha a tendência de Cirela, deixa eu voltar aqui para as médias. Olha a tendência de Cirela, essa semana Cirela explodiu, tá? Foi embora para cima. Muita atenção nesse setor de construção civil agora em 2020, tá? Um setor que está crescendo muito, as empresas têm muito para andar ainda.
Elas estão baratas, tá? Fundamentalmente falando, elas estão baratas. Direcional. Direcional foi o trade que a gente alertou, inclusive, né? Também tá perto do alvo. O alvo vai em 16,50, R$ 16, R$ 16,50. Repara que ela tá em 15,50. Ela tem que subir mais 5%, ela bate no alvo, acabou. Trisul, cara. Do setor, uma empresa favorita. Acho que depois de IRB e Eneve, é minha empresa. E Centauro, né? Centauro é número um. E depois dessas empresas aí, Trisul também é uma empresa que eu tenho uma baita de uma posição. Olha a tendência de alta em que esse ativo se encontra. A gente olha assim, ó, tirar as médias. A gente quase não vê candles pretos aqui, né? A gente só vê candles brancos. Ou seja, o papel só sobe, ele não consegue nem corrigir. Então, este é o tipo de papel que a gente tem que buscar por compras, né? Eu alertei já diversas compras aqui para vocês. Essa compra foi alertada. Essa compra aqui foi alertada. Essa compra foi alertada. E a compra passada foi alertada. Essa última compra aqui, semana passada. Então, assim, Trisul, cara, é uma baita de uma empresa, tá? É outra empresa que a gente pode muito bem adotar aquela tática, tá? De realizar parcial e o resto você utiliza aí para, enfim, mantém, né? Ó, Trisul, os fundamentos aí de Trisul. Ó, os múltiplos dela, 26 o PL, comparado aí com Cirela, com EZTEC, que são as líderes do setor, ainda tá muito barato, tá? PVP 2,94, cara. Olha o ROI que dela. Então assim, cara, para uma construtora ter ROI desse calibre aí, porque a empresa é muito boa mesmo. Olha o balanço patrimonial dela. Ó, o ativo só vem crescendo. Foi uma empresa que ela tava com as contas em dia, né? Então, quando ela saiu da crise, ela pôde já iniciar as operações dela e saiu meio que na largada ali, em relação às outras do mesmo setor. Ó, receita só crescendo. Olha o lucro líquido dessa empresa, cara. É um espetáculo, tá? É um espetáculo. Essa empresa aí é a LK, tá? É a Louca América do setor de construção. Pode vir a subir muito, muito, muito ainda. Enfim, pessoal, são empresas como essas que tem que ficar de olho, tá? Even também, a Even. Even também, tendência de alta fortíssima, não tem entrada agora. EZTEC. Também, ó, baita de uma tendência de alta. Não tem entrada agora. JHSF3, já alertamos diversos trades aqui para vocês. Inclusive, este último trade aqui já está me dando quase 100%. Esse trade aqui. Eu entrei em 4,30, tá? Cadê? Mostro aqui para vocês onde eu entrei. Ó. Entrei aqui nessa barra. E foi bizarro, cara, porque eu estava olhando para o home broker. Eu olhei o papel em 4,20, eu olhei o papel em 4,10. Eu falei assim, cara, esse papel vai romper a resistência hoje. No que eu pensei isso, o papel disparou, 4,20. Daí 4,25, 4,27, 4,30. 4,30 ele já tinha rompido, né, aqui, ó. 4,31. Daí eu comprei esse papel. E no que eu comprei, ele fez essa barra e corrigiu aqui. Meu stop ficou embaixo aqui, 1 centavo abaixo dessa mínima, ou seja, em 4,14, não fui estopado, fui quase estopado, ó, quase 16. Se eu tivesse sido estopado nesse trade, eu ia ficar muito puto, cara, da cara. Daí o papel foi embora, né? E desde então não consegue mais corrigir também esse papel. Já tá me dando quase 100%. Tá quase em R$ 8 lá. Bateu, né? Não, bateu 8,12, ó. 8,12. Tá quase em 8,60. 8,60 ele vai me dar 100%, tá? Porque eu entrei a 4,30. É o primeiro lote que eu comprei. Então, mas não tem entrada, tá? Agora não tem entrada, esse papel esticou demais. Na próxima consolidação, esse papel pode muito bem dar uma entrada. A empresa é excelente também, está fazendo um ótimo trabalho. O Thiago Oliveira, que é o CEO, cabeça lá por trás dessa reestruturação e da companhia, porra, o cara é show de bola, sabe? Cara super competente. Elbor também, pessoal, tá muito longe das médias.
vocês podem ver que os papéis do setor de consumo cíclico, eles já andaram, né? Já andaram bastante, não tem muito o que fazer. Tecnisa, que o pessoal sempre pede para eu falar, inclusive a Thay pediu sobre Tecnisa. Aí, Thay, seguinte, Tecnisa, tá? Tecnisa. Cara, Tecnisa tá interessantíssimo. Porque tem... Só que o meu medo em Tecnisa é o seguinte, eu vou compartilhar com vocês. O meu medo em Tecnisa é que esse pivô de alta que ela acaba de fazer, tá vendo que ela fez um pivô de alta aqui, né? Ela rompeu esse 1,65, fez um pivô de alta no semanal, teoricamente a compra teria que ser aqui mesmo, tá? Eu não comprei aí. Por que eu não comprei aí? Porque é o seguinte, houve um pivô de alta aqui, ó. Deixa eu zerar tudo aqui para vocês verem. Houve um pivô de alta aqui também, tá vendo? Muita gente deve ter comprado aqui, inclusive o volume estava bem forte aqui. Só que daí foi um rompimento falso, ó. Ele corrigiu, todas as médias estavam alinhadas para cima, tinha tudo para dar certo, o papel tinha tudo encaminhado para voltar a andar para cima, né? Reverter aqui essa tendência de baixa e iniciar uma tendência de alta. Daí a gente teve essa movimentação forte de venda que anulou tudo isso aí, ficou bem feio o papel. Desde então eu tô meio com medo mesmo, tá, de entrar nesse papel. O que eu estou esperando para entrar nesse papel? Bom, estou esperando o seguinte, estou esperando esse papel fazer essa pernada de alta dele aqui, que muito provavelmente vai parar aqui nessa zona de suporte, de resistência, minto, nos R$2 aqui, R$2, toda essa zona aqui, tá vendo? R$2, R$2,10, R$2,15. E quando ele parar aqui, provavelmente ele vai voltar, tá? Ele vai ter que corrigir um pouquinho aqui, ele vai sentir a força vendedora e vai corrigir. No que ele corrigir, ele vai fazer alguns candles aqui de correção. Vai se aproximar da média de 9 períodos. E aqui talvez eu tente uma entrada mais favorável, tá? Uma entrada que pode me oferecer uma relação de risco-retorno mais favorável, né? Melhor, para eu ficar mais tranquilo aí em levar o trade caso ele dê certo e caso seja estopado, não me machuque tanto. Mas se Tecnisa romper os 2,10, teoricamente estaria liberado aí, tá, para comprar. Bom, setor de bens industriais. Então, dá uma olhadinha bem rapidinha aqui. Raio 3, esse papel agora está corrigindo. Tem que corrigir, tá? Está muito esticado. Na minha opinião, não tem compra agora. Tem que esperar esse papel voltar para essa zona aqui. Vai ser difícil, tá? Porque ele está bem forte. É muito capaz que ele fique de lado aqui, ó, por muito tempo, até as médias chegarem mais perto aqui do preço. Mas o ideal seria que ele voltasse para a média aqui de 34 períodos, né? E daí para a gente tentar fazer uma compra aqui, mas aqui embaixo, né? Pegar um risco retorno melhor. Tá muito esticado esse ativo. Eu fico meio assim de comprar ele nesse patamar de preço. Que ele é um ativo que vem seguindo um padrão bem interessante, né? É interessante comprar ele sempre perto dessa média aqui de 34 períodos ou então de 80 períodos no semanal. É um ativo que tem seus próprios ciclos. Nossa, que linha feia que eu tracei aqui, não dá para traçar. Enfim, tanto ROG como Rumo, eu ficaria de olho para uma eventual correção. Estão muito esticados esses ativos, já faz tempo que eu venho falando aqui para vocês. Tegma, super alertado, né, pessoal? Alertei para vocês diversas vezes, inclusive esse rompimento aqui. Alertei para vocês isso aqui, né, essa eventual volta para essa região de suporte, consolidação em topo. E alertei o rompimento. Foi embora, né? O alvo desse papel... É lá em 40,83, está quase batendo no alvo. Bom, JSLG também, super alertado aqui. JSLG, cara, um papel que tem fundamentos excelentes. Tem um amigo meu, mandar um abraço pro Adolfo aí se ele assistiu o vídeo. Ele que...
que me deu o call, digamos assim, ele que me alertou em relação aos fundamentos dessa empresa, uma empresa que está passando aí por um período muito favorável. Então, olha os números da empresa, né? O patrimônio crescendo bastante. Ela é controladora da Movidas, tá? Ela é a dona da Movidas. Ó, o lucro líquido. O papel tem excelentes fundamentos, tá? Agora não tem compra, né? Tem que esperar o papel corrigir, obviamente. Ó, a distância para média móvel, a distância aqui para de 34 períodos. Log N3 disparou, disparou, super alertado. Alertei vocês. Alertei aqui, alertei aqui, alertei semana passada. Eu falei que esse papel vai buscar os R$ 30. O alvo dele, na verdade, está em 31,80. Show alvo. Gol. Nada, hein? Gol tem um papel para vocês ficarem atentos, tá? Retração de volatilidade em Gol. Papel bem cíclico também. Eu marcaria a alta aqui, ó, o topo anterior, né, 38,89. Se houver um rompimento forte, assim, de uma barra de ignição aqui, eu compraria a superação dessa máxima. Azul. Azul nada. Home, nada a fazer também. Home teria uma entrada, tá? Dá para supor que isso aqui é uma barra vermelha ignorada. Colocar a entrada na superação da máxima em 17,85 e stop na mínima, tá? VEG3 também fortíssima, não tem entrada em VEG. Estou me cansando aqui, cara. Tô dando quase 2 horas de vídeo. Não tem entrada em VEG. VEG está fortíssima, né? Alertei aqui uma entrada para vocês. Já foi. Desde então teve uma outra entrada. Também tinha alertado essa aqui, eu me lembro. Mills nada por enquanto. Tem que esperar corrigir. STBP3. Essa empresa aqui promete, tá? Ó, teve uma entrada aqui. Dá tempo de pegar, tá? Eu tentaria essa entrada no diário, inclusive. Eu compraria a superação dessa máxima aqui, ó. Colocaria o stop na mínima. Esse seria o trade que eu tentaria fazer. Esse papel acaba de romper uma consolidação no diário. No semanal ele tá muito forte. Ele já deu entrada aqui no semanal. Eu tinha comentado, tá vendo? Deu entrada aqui no semanal. Dá tempo de pegar ainda, tá? Setor de saúde, pessoal, também fortíssimo. Eu tô no setor, né? Tô em Qualicorp. Tenho GNDI também. Ó, HDL3, Raia Drogasil. Foi alertado, inclusive alertei para vocês a superação desta máxima aqui. Agora não tem mais entrada, tem que esperar agora. Esse papel vai embora, tá? GNDI. Todos os papéis de saúde, ó, também a GNDI totalmente alertado, né? Superação deste candle. Alertei vocês. Alertei um trade aqui, ó. Rapvida. Também, ó, foi embora Rapvida. Alertei semana passada a possibilidade da gente entrar no rompimento da máxima. Alertei semana retrasada a ruptura dessa massa, podia também dar compra. Inclusive, pessoal, excelentes compras aí no setor de saúde, tá? Eu tô em Qualicorp, gosto muito da empresa. Qualicorp é meu xodozinho, cara. Tinha ela 13, tinha ela, quer ver? Eu comprei 13,60, 13,70, um negócio assim. Comprei nesse rompimento desse pivô aqui, cara. Que arrependimento, cara. Podia estar aí com 200% de lucro. Agora a tendência é fortíssima, né, de Qualicorp. Setor de tecnologia. Pose 3. Muita atenção para Pose 3. Muita atenção. Muita atenção mesmo.
Pose 3, papel em forte tendência de alta, tá? Forte tendência de alta. Eu quero comprar esse papel, tá? Eu tô abaixando minha ordem toda semana. Minha ordem tava aqui. Vou abaixar agora para cá. A ruptura dessa máxima me dá uma oportunidade de compra em Pose 3. Tô louco para comprar a ruptura de 10,54. Vou colocar o stop na mínima. Esse papel, cara, eu tô de olho nele há muito tempo já. Interessantíssimo. Não que toda essa amplitude aqui vá se repetir para cima, né? A gente pode supor assim que o alvo seria aqui em R$ 18, por exemplo, mas a força com que esse ativo está se movimentando nos indica que pode ter sim um movimento maior mais para frente, tá? Quando entra muito volume assim no papel, os candles de baixa são muito pequenos. Repare a amplitude dos candles de baixa. Você não consegue nem ver o pretinho aqui, né? Você não consegue nem enxerga, só vê candles brancos, robustos. Então, assim, isso nos indica que a movimentação de alta desse papel é muito forte, a força desse papel é muito grande. Então, a gente pode ter movimentações de alta muito grandes pela frente. Fiquem muito ligados em Pose 3, tá? É imperdível. Até escrever aqui para chamar a atenção de quem estiver rolando o vídeo aí. Imperdível. ENAT3, setor de petróleo. ENAT3 rompeu uma consolidação em topo. O alvo é lá em 21, como eu já havia comentado. Está em forte alta, tá? O petróleo também está disparando lá fora. Não tem entrada no semanal, mas a gente pode muito bem procurar uma entrada no diário. O diário também está forte. Eu procuraria qualquer candle que tivesse próximo da média de 9 períodos. Eu comparei a superação da máxima e colocaria o stop na mínima. Tá? Por exemplo, esse aqui, ó. Stop, superação da máxima, stop na mínima. Todo candle eu faria isso. Tá? Todo candle, independentemente se eu fosse topado. No próximo eu faria a mesma coisa. Até esse papel perder a 9 ou a 9 virar para baixo. Daí não tem mais o que fazer. Prio. Puta, Prio foi embora, né, cara? Prio também é uma empresa excelente, cara. Adoro Prio. Se a gente olha, Prio ainda tá com desconto, cara, da máxima histórica para cá, de 82%. Tem muito chão aí nesse papel. Vai subir muito, muito, muito ainda. Todo ano eu faço um trade em Prio. Trio, eu fiz exatamente o seguinte, tá? Vou mostrar para vocês aí. Eu comprei esse pivô de alta, que eu tinha comentado com vocês. Então, eu montei minha posição em 19,54. Travando o computador, cara. Isso aí, 10 e 200. Então me deu 10 e 200. Eu vendi quando? Quando o alvo de toda essa pernada aqui bateu lá. Então 26,50. Eu tinha vendido 26,50. Aqui está 26,36. Deve ter traçado alguma coisa errada aqui, deixa eu ver. Não. R$ 26,50, ó. 26,50 eu vendi, tá? Então eu tive um lucro de R$ 70.000. Esses R$ 70.300, o que que eu fiz com eles? Eu deixei lá, entendeu? Então eu vendi suficiente só para os R$ 200 que foram meu capital com que eu entrei nesse trade voltassem para o meu caixa.
e os 70 mil com 300 ficassem aí à mercê dessa tendência de alta que já está há anos e anos e anos aí se desenvolvendo dentro do papel. Isso, fiquei com 2.600 papéis. Então, 2.600 papéis, tá? Que hoje, esses 70.300 já valem 98 mil. Pra vocês terem ideia, tá? Bom, então aqui já foi, vamos falar um pouquinho das blue chips. Pessoal, o vídeo está muito longo. Eu vou dar uma passada rapidão aqui, tá? Ó, por exemplo, Petra, né? Petrobras, não tem entrada, tá? Olha como o papel tá feio. Tem gente que opera isso aqui. Com PetroRio dando 100%, tem gente que prefere ficar em Petrobras perdendo 5%. O senhor não gosta desses papéis. Vale também, ó. Com Eneve dando 170 por ano, tem pessoal que curte ficar na Vale. A Vale entregou 6 esse ano. Ano passado, no caso, né? Então não gosto desses papéis. Vale até deu uma entrada aqui, tá vendo? Rompeu isso aqui. Mas eu prefiro não entrar. Gerdau também estava interessante, ó. Gerdau rompeu aqui, movimentação forte de alta, agora não tem entrada, tem que esperar esse papel corrigir, tá? Pode ser que agora Gerdau arme uma tendência legal, tá? Tem que ver aí. Eu ficaria bem longe desses papéis, eu não gosto de Gerdau, odeio os Minas, uma empresa ruim, ruim. CSNA3. Nada a fazer, tá? YouTube. Nem carrega YouTube, cara. YouTube. Também, ó, nada a fazer, tá muito lateral. Fiquem longe desses papéis, tá? YouTube, Bradesco, Banco do Brasil, Suzano. A única que eu gosto é Itaúsa, tá? Itaúsa, eu amo esta empresa. Essa empresa, ela constitui na minha carteira de aportes, né, que eu faço todo mês, carteira fundamentalista, carteira para o longo prazo. Itaúsa é a empresa que eu mais aporto. Então, todo mês eu estou aportando em Itaúsa, porque olha só, né, a valorização que essa empresa teve. 20 anos atrás, 1999, cadê? 99, aqui, ó. 99 para cá, a empresa já deu uma valorização de 28.000%. Se eu colocava R$1.000 lá em 99, hoje você estaria com 280 mil. Olha os fundamentos de Itaúsa. Ah, pessoal, não vai dar para mostrar, tá travando muito, ó. Travou tudo aí, cara. O vídeo tá muito, muito longo, tá? Não dá, não dá, não dá. Acho que eu vou acabar encerrando, pessoal. Tá bem longo. Ó, Bradesco, Itaúsa para agora. Tinha me pedido aqui, quer ver? Ó. Poderia verificar os Itaúsa agora que rompeu os 14. Cara, Itaúsa para mim, qualquer momento é bom para comprar Itaúsa. Tá? Qualquer momento. Rompendo os 14 ou não, esse papel a gente tem que torcer que ele caia, que ele caia. Quanto mais ele cair, mais eu compro, porque a empresa é excelente. Pena que está travando aqui, senão eu mostrava para vocês os fundamentos de Itaúsa, né? Mas depois dêem uma olhada lá, fundamentos.com.br. Cara, é a melhor empresa da nossa bolsa, tá? Ela é dona da Alpargatas, ela é dona de diversas empresas aí. Ela está diversificando o leque, né? Porque 90% da receita dela, se não me engano, 88% da receita dela é proveniente do Banco Itaú, tá? Ela está tentando mudar isso aí, que ela é uma holding, né? Ó, Bradesco, Suzano, Braskem. Eu pedi Braskem, que também pediram Braskem. Quer ver, ó?
Quem que pediu o Braskem? Alguém me pediu o Braskem. Acho que não deu nem. Aqui, ó. Daniel Vidal. Felipe, parabéns pelo vídeo. Se der, dá uma analisada no papel. O Braskem me deu uma boa subida hoje. Abraço. Vamos ver. Braskem é o seguinte, cara. Braskem é o seguinte. Fiquem muito atentos em Braskem. Na realidade, Braskem já deu compra. Tá? Eu tinha um gatilho nesse papel. Provavelmente eu devo ter sido acionado. Nem vi. Tem que ver. Braskem deu compra, porque olha só Braskem. Braskem está numa tendência de alta, de baixa, perdão. E ao invés de retomar essa tendência aqui, ó, nesse último movimento de baixa, ele fez a expansão, bateu nesse último antigo suporte, agora resistência. Em vez de continuar caindo e renovar o fundo, ele fez um fundo mais alto. Ele faz um movimento mais alto, mais alto. E agora está rompendo essa resistência aqui. Se você não entrou em Itaú, em Braskem ainda, como que é teu nome? Deixa eu ver lá. Daniel, se você não entrou em Braskem ainda, cara, eu ficaria muito atento para a semana que vem, se houver a ruptura dessa máxima em 33 com 16, entrar em Braskem. Vai ser o trade. Daí tu coloca o stop nessa mínima. Vai estar tá correndo um risco de 10% para pegar toda uma retomada aqui da tendência de alta, tá? Braskem pode muito bem voltar a negociar numa tendência de alta, voltar a testar lá, ó. Claro, né, é um movimento que demora para ser consolidado, mas pode muito bem testar lá de novo os R$ 60. Daí seria um lucro 100% aí para você. Então sim, Braskem me interessa muito. Ira, muito top, Felipe. Muitos eram ativos que eu realmente estava no radar. O que acha de CVC B3 e CEAB3? CVC B3, fique longe dela. Era um papel que estava numa tendência de alta linda. Só que tá dando muitos sinais. Já começa pelo volume aqui, ó. Tá, ó, o volume na venda. De que pode muito bem começar uma tendência de baixa, tá? Se perder esse fundo aqui, ó, ela vai estar oficialmente tendência de baixa. No momento, o papel está muito embolado, tá? Ele está dentro de uma consolidação aqui. Eu odeio operar papel em consolidação. Tá cheio de oportunidade, nossa bolsa bem melhor do que isso, tá, Irã? Tem aí, porra, Eneve, Trisul, IRBR, Centauro, Pose 3, porra, cara, tá cacetada de ativo melhor do que ficar operando CVC B3. Então esse aqui já foi. Dani, qualquer coisa tamo aí, cara. Irã também, já respondi. Danil, GSHP3 é uma boa ação para manter. Não, cara. Fique fora disso aí, pelo amor de Deus. Não entre em JSHP. Isso aí é um mico, tá? Deve ser uma empresa. É que eu não vou conseguir abrir os fundamentos aí, que meu Chrome está travando. Mas provavelmente é uma empresa que tem péssimos fundamentos, ou não tem fundamentos, tá? É empresa quebradaça. Não tem liquidez. Você olha aqui, ela tem 1 milhão por semana, tá? Isso aí não dá para negociar em cima disso aí. Fuja de papéis como esse. Eu recomendo que você assista meu vídeo Ações Ruins versus Ações Boas, tá? Vou deixar o link aqui na descrição, vou deixar um card aqui em cima, vou deixar o link no final do vídeo. Assista lá para você poder entender mais ou menos quais são os critérios que a gente tem que analisar para poder buscar papéis bons para serem operados. Fuja de papéis como esse, sem liquidez. Papéis que não tem fundamentos, tendências malucas, né? Isso aqui não tá nem tendência de alta, nem tendência de baixa. Cadê? Então, Danilo, assista lá, cara. Ações ruins versus ações boas. Só procurar aqui no canal. Léo Lima. Boa tarde, Felipe. Rapaz, poderia analisar Klabin, se possível. Tô comprado em 18,76. Tô notando uma baixa volatilidade. Parece um descanso corrigindo de leve. Gostaria de saber de você, tendo em vista que Bovespa está para corrigir. Devo segurar o papel?
Vamos lá, Léo. Primeiramente, não sei qual foi o racional da tua operação em Klabin, tá? Porque Klabin é um papel ruim, tá? Vou ser bem sincero com você. Papel que eu ficaria bem longe de Klabin. Por quê? Não tem nenhuma tendência definida em Klabin. O papel tá de lado, né? Anda de lado. Não vai nem para cima nem para baixo. É super difícil operar isso aí, cara. No momento, tá? Você falou que tá com PM em 18. 18 com quanto? Com 76. Cara, aproveita agora esse momento de Klabin, que Klabin foi lá para 19,30. Cai fora desse papel, tá? Sai de Klabin e vai buscar uma operação boa em outra empresa, tá? Tem um monte de empresa. Positrez, Enev, Trisul, que mais? Centauro, Lojas Americanas. Vai vendo os vídeos aí, cara. Tem muita empresa boa. Não fica em Klabin, não, cara. Cai fora disso aí. Tico, feliz em ver que pouco tempo já tem alcançado rapidamente seus mínimos. Valeu, Tico. Nitidamente você vem merecendo a cada postagem. Valeu. Você poderia, por gentileza, analisar CER3 quando puder? CER3, ser educacional. Vamos lá. Cara, CER3, papel que tem tendência de alta, tá? Legal. Tem liquidez. Volume financeiro beira ali os 35 milhões toda semana. Até mais, né? Essa aqui foi uma semana baixa. A média deve estar em torno dos 40 milhões. Eu entraria nesse papel, tá, cara? Quando ele romper seu topo histórico. Acho que é um bom momento para entrar em CER3, tá? Ser educacional. Em 30 com 35. No momento ele está corrigindo aqui, né? Pode ser que a gente tenha mais uma ou duas semanas de correção. A gente pode até antecipar uma entrada nesse papel. Tentar comprar o mais próximo possível da média móvel de 9 períodos. Mais próximo possível aqui da média de 9 períodos. No rompimento de um candle de baixa. Tá? Então é muito provável que esse papel venha retornar aqui para a média de 9 períodos. Fazendo movimentações de baixa. Tu marca o candle que tiver mais próximo da média de 9 períodos. Na verdade você pode ir abaixando a entrada. Tá? Por exemplo, a entrada está aqui. Existe uma entrada aqui. Se abaixa a entrada conforme ele for caindo. Na primeira superação da máxima do candle prévio, você entra, né, esperando que o papel possa vir romper o topo histórico. Uma segunda entrada seria entrar no topo histórico. Né? A segunda possibilidade seria entrar no topo histórico. Baza 4, Baza 3, Lucas, Baza 3. Cara, sem liquidez, cara. Fica longe, tá? Fica longe, Lucas. O Alex, eu já respondi ele. Ó, Itaúsa, Alex, independentemente se for andar agora ou depois, tá, cara? Meu, Itaúsa é uma excelente empresa. Se teu objetivo é longo prazo, cara, tu pode ficar tranquilo. Tu pode comprar se cair, se subir, se ficar de lado. Se cair, você agradece, cara. Você agradece que caiu, tá? E o Guilherme, pra finalizar aí, Guilherme Fernandes. Tem como ver a Tecno 3, Tecnisa? Tecnisa eu já falei, tá, Guilherme? Se puder dar uma olhada lá, eu vou minutar o vídeo aqui embaixo nos comentários. Então você pode ver lá a Tecno 3. Tecno 3... Tecnisa, tá? Tecno 3 não comentei. Tecno 3, Texol, Micaço, fica longe, não opera isso aí, cara, tu vai perder dinheiro. Não tem tendência nenhuma definida aqui, não tem liquidez, esse papel é horrível, a empresa é horrível, fica longe, fica longe. Pra você também eu recomendo que você assista o meu vídeo Ações Ruins versus Ações Boas. Lá eu explico quais são os critérios que a gente utiliza pra selecionar uma empresa boa, empresa ruim. Basicamente seria... liquidez, a empresa tem que ter um mínimo de liquidez, a empresa aqui não tem liquidez nenhuma, tá? 950 mil por semana, imagina, tu não consegue operar em cima disso. A confiabilidade dos setups em cima de uma liquidez dessa é nula, tá? Os setups não vão funcionar. Tendência, não existe tendência aqui, não existe tendência de alta, não existe tendência de baixa. Recomendo que você veja o vídeo, lá você vai entender basicamente como é que funciona isso aí. E fundamento, essa empresa é péssima, não tem fundamento nenhum, tá? Então fica longe, cara. Bom, pra acabar, então acho que eu respondi todo mundo aqui.
Para acabar, tá? Vou falar um pouquinho de SLC3. Papel extremamente bom, né? Olha o movimento do mensal que ele está fazendo. Esse ano, uma das minhas maiores apostas é a SLC Agrícola. Acho que ela vai voltar lá para os... Ó, vou fazer um chute, tá? Porque isso não tem como saber. Mas eu acho que a SLC 3 vai terminar o ano perto de R$60. É meu chute, tá? Entradas nela. Toda semana eu marco a máxima, marco a mínima. Superou a máxima, eu entro. Superou, perdeu a mínima, stop. Papéis fortes como esses, tá? Tem jeito. Tem que ser assim. E o NIP 6 para finalizar. Feio o papel, né? Olha lá, bateu lá em cima, não adianta. Os caras defendem na venda esse papel. O dia que isso aqui romper, tá? Seja para cima ou seja para baixo, tá? O dia que isso aqui romper, cara, vai dar um baita trade, tá? Vai dar um baita de um trade. Fica atento aí. Bom, pessoal, vem encerrando por aí, tá? Já demos o quê? Deu 2 horas e 10 de vídeo. Tô cansadaço, até sem voz aqui. Muito obrigado pela participação de todos, tá? Agradeço aí vocês. Fica aquele grande abraço. Uma ótima semana para todos vocês. Muita saúde, muita paz, muita prosperidade. Bons estudos aí. Tem muito vídeo novo que vai sair no canal, tá? Esse começo de ano eu vou dar um gás aí. Quero ver se eu publico bastante conteúdo no canal, no site. Não esquece de se inscrever aqui, se inscreve aqui embaixo, deixa o like, ativa o sininho de notificações, tá? Para toda vez que eu postar conteúdo novo vocês receberem aí. Beleza, pessoal? Aquele grande abraço e até mais.